Beleza, beleza. Fala, galera! Chegamos aqui no Estádio Pedrão, um probleminha técnico já solucionado. Bola rolando aqui no Estádio Pedrão para você que tá ligado aqui na nossa transmissão. É jogão de bola, campeonato municipal, em nome da Prefeitura Municipal de Iguaí, governo, a certeza de novos tempos, Riachão e Água Vermelha. Bola rolando no primeiro tempo, 0-0 para você que tá ligado na gente. É o time do Riachão no campo de ataque, lá pelo lado esquerdo, bola dentro da grande área, tentou, girou, carregou, bateu para trás. O goleirão só observou, a bola tocou na rede pelo lado de fora e saiu. É tiro de meta que favorece, não, o árbitro deu corner, é corner que favorece ao time do Riachão, lá pelo lado esquerdo do campo de ataque, lá pelo lado esquerdo do campo de ataque, tá lá o garotão da camisa número 30, que é Júlio, preparado pra cobrança. Júlio vai jogar a bola no tumulto, atenção, vai ser autorizado, caminhou pra bola, o árbitro autoriza, ele olha ali a movimentação, partiu pra bola, Júlio jogou no primeiro pau, subiu de cabeça, a bola foi desviada, sobrou dentro da grande área, parou, a bola tá no fundo da rede, mas o árbitro marcou falta que favorece o time da Água Vermelha. Daqui a pouquinho vou ter o meu primeiro contato com o nosso trepidante Jesuíno, lá dentro do campo de jogo. Vai jogar nas duas hoje, Jesuíno. Se prepara, garoto. O time do Riachão que está escalado daqui a pouquinho. O Jesuíno vai bater pra gente a escalação da Água Vermelha. O time do Riachão vem com Bruno 1, Raí camisa número 2, Guga com a número 20, Sérgio com a número 44, Leizinho com a número 7, Patrick número 5, Júlio número 30, Jordi número 16, Kaique número 21, Cabana número 9 e Kaique Cruz número 98. Fala, Jesuíno, boa tarde pra você, garoto. Oi, Jesuíno. Oi. Fala, Jesus. Opa, agora sim, Marquinho. Eu tava sem retorno aqui. Ok, Marquinho, hoje eu vou fazer as 11 aqui, como diz. Só não vou jogar no banco hoje, hein? Então, eu vou com a escalação aqui de Água Vermelha. Número 1, Som. Lucas, 2. Biano, 4. Rayan, 5. Orelha, 6, Jefferson, 7, Cacau, 8, Thiago, 9, Joilson, 3, Marcelo, 10 e Luiz, 11. Esses são os titulares de Água Vermelha, Marquinho. Beleza, garoto. Olha o chutão aqui na frente, buscando o campo de ataque, buscava a cabana. Antecipação aqui no meio campo, do meio campo do time do Água Vermelha. Cacau recebeu, ele deixa a bola lá do lado direito. Um garotão da camisa número 2, que é Lucas, bate a bola na frente, buscando o campo de ataque. A bola saiu, é lateral. Lateral que favorece o time do Riachão. Pra você que tá ligado com a gente, valeu, galera. Valeu. Você que tá acompanhando a nossa transmissão através do YouTube, daqui a pouquinho a participação da nossa querida Martinha, falando, batendo um papo com a gente. Um abraço pra todos vocês já ligados com a gente. Aí, Leizinho já domina a bola no meio campo, tá sozinho, tem espaço. Ele fez o giro lá pelo lado esquerdo. Leizinho já dominou, já fez o giro lá pelo lado esquerdo, já recebe. O garotão da camisa número 99, ele já recebeu, já trabalha a bola no meio campo, já tentou fazer o giro, aperta na marcação ali o time da Água Vermelha, fez o giro aqui com o Leizinho no meio campo. Leizinho domina na perna direita, tem espaço, carrega até o meio, já girou, já trabalhou com Cabana devolve pra ele novamente. Olha a triangulação, tentou o passe pra Júlio, a bola vai sobrando no meio, antecipação da defesa, sai jogando o Romeu faz o giro do outro lado, traz o time do Água Vermelha pra ataque, já perde a bola no meio campo. Júlio meteu um três dedos lá do outro lado, já buscava o passe ali pra Kaique domina, ele tenta sair, fazer a jogada individual, uma arbitragem marcou, tiro de meta, é isso, Jesuíno, tiro de meta para o time do Água Vermelha, Jesuíno. Sim, Marquinho, tiro de meta. Tiro de meta marcado. Alô, Martinha, boa tarde pra você, Martinha. Oi, Marcos. Oi, galerinha de casa. Demoramos um pouquinho, mas estamos por cá na nossa 104,9. Acompanhe pelo nosso YouTube. Lembrando que hoje bate os 1000, viu, Marcos? É com você. É, galera. 1000, faltam apenas 70 e poucos, Martinha? 71. 71 inscritos. Você que tá acompanhando a nossa transmissão. E vamos lá, vamos bater os 1000 inscritos no nosso canal do YouTube da Iguaí FM. Nos ajude, compartilhe nosso link, galera. Já trabalha a bola aqui do outro lado, já recebe o garotão da camisa número 6, que é a Orelha. Orelha domina, pede aproximação. Ali no meio vem buscar o jogo, Cacau. Ele já perdeu para Leizinho. Leizinho recebeu. Aí Leizinho domina na perna direita. Vai passando o Cabana aqui pelo lado direito. Ele trabalha a bola no meio. Recebe a bola, Jordan. Jordan domina. Tá aí o garotão da camisa número 11. Abriu, buscou, bom passe para Kaique. Antecipação da defesa do time da Água Vermelha. Joga a bola para fora. É tiro de meta que favorece ao. É corner que favorece ao time do Riachão. Lá pelo lado direito do campo de ataque. Em nome da Prefeitura Municipal de Iguaí, governo,
certeza de novos tempos. Em nome do nosso amigo Genaro da Borracharia. Alô, Genaro, aquele abraço pra você, garoto. Obrigado mais que demais a parceria. Daqui a pouquinho o Martinho vai estar batendo a galera que tá com a gente aí. É corner. Atenção, cobrado. Já jogado lá na segundo pau, subiu de cabeça, bola de jogo, vai sobrando pra Júlio. Tira de qualquer maneira a defesa. Sobra a bola na defesa do time da Água Vermelha. Busca aqui o campo de ataque. Já repõe a bola, já perde a bola, já recebe a bola novamente. Já recebeu o time do Riachão. Busca fazer jogada, virar o jogo ali com a perna esquerda. A bola vai sobrando do outro lado. Kaique dominou, girou pra lá, girou pra cá. Já trabalha a bola mais no meio. Já recebe a bola ali o garotão Patrick da camisa número 5. Ele fez o giro aqui do outro lado. Errou passe mal dado. Antecipação da Água Vermelha. Brigou por ela. Leizinho briga por ela ali, apertado ali de perto. Brigando com o Marcelo. A bola sobrou pro Leizinho. Leizinho deixa a bola pra Patrick. Patrick dominou. Abriu boa bola pra Jorda. Jorda abriu boa bola pra Kaique dentro da grande área. Chegou. Chegou ali. De qualquer maneira, Cabana ia sair na cara do gol. Chega a defesa, tira. Sai jogando com Orelha. Orelha já deixa a bola mais no meio. Já recebe ali do time do Água Vermelha, vem jogando, trazendo a bola pelo lado esquerdo, já dominou, pisou o garotão da camisa número 4, que é Fabiano, trabalha novamente com a Orelha, tá aí Fabiano com ela, Fabiano tentou fazer entre as pernas ali de Jorda, Júlio, chegou na antecipação, tocou pra Leizinho, Leizinho tentou um três dedos mal, saiu o goleirão som e defendeu, tranquilo, o goleirão fica com ela, é o campeonato municipal. Fala, Martinha, galera que tá conosco, Martinha, nos apoiando na nossa transmissão, Marta. Em nome da Prefeitura Municipal de Iguaí, Marcos, nosso prefeito Rony Muitinho. E agora nós temos mais um patrocinador, Balneário Paraíso, do nosso amigo Hélio. Está sempre ligado, sintonizado com a gente. Tem também o Grupo Lima de Advocacia e Associados. Temos também a MVF Net e a Borracharia Iguaí, do nosso amigo Genaro Marcos. É bom lembrar para toda essa galera que o slogan fica passando na tela do YouTube, né, Smartinha? Com certeza, então, isso mesmo. Então, durante todo o jogo, você está aqui, você que está patrocinando a gente, está aí na tela do nosso canal do YouTube. Daqui a pouquinho bater 1.000 inscritos, galera. Vamos lá, galera. Tem quantas pessoas online, hein, Martinha? Ficamos um tempinho. Vou dar uma olhadinha aqui agora. Ficamos um tempinho ainda, viu, fora do ar, mas vamos ver se já tem alguém acompanhando a gente aí. Certamente nosso amigo Pedro Neto, eu digo que Pedro Neto tá lá curtindo a gente. Já trabalhou, Leizinho. Ele buscou o passe com o Kaique. Antecipação na defesa, sai jogando ali. 41 Lucas. Pessoas Lucas, assistindo 41. Agora. Dessas 41, se você não tá inscrito, vai lá, se inscreva no nosso canal. Vamos bater 1.000 inscritos hoje. Já trabalhou a bola lá pelo lado direito, carregou, jogada de linha de fundo, tentou fazer o giro ali. O garotão Jefferson, ele domina, tentou, levou pra lá, levou pra cá. A bola novamente com o Joilson. Joilson tentou fazer o passe, ele não foi da bola porque estava impedido. Aí o goleiro saiu, arbitragem tranquilo, o goleirão Bruno fica com ela. Tá, goleirão Bruno com ela, já segura a bola, tem pressa o garotão Bruno, trabalha a bola com o Leizinho. Leizinho já recebe no meio campo, abriu lá pelo lado esquerdo. Leizinho abriu a bola lá pelo lado esquerdo, sai jogando com o Sérgio. Sérgio deixa a bola mais atrás ali no meio campo com o jogador que é Jordan. Jordan busca o passe aqui na frente com Cabana. Cabana dominou, ainda Cabana com ela, com Leizinho. Leizinho domina na perna direita, faz o giro em cima do primeiro, tentou passar de passagem, brigou pela bola. Leizinho passou pelo primeiro, passou pelo segundo, abriu boa bola novamente com Jordan, fez o giro com Cabana. Cabana recebe na entrada da grande área, buscou o passe para Júlio, chega na antecipação de qualquer maneira, chega Fabiano, toca na bola, a bola saiu. É lateral que favorece o time do Riachão. Lá próxima entrada da grande área no campo de ataque. Já deixa a bola mais atrás com o Leizinho. Leizinho já recebe. Aí Leizinho já dominou. Trabalhou com Jordan. Buscou passe com Cabana. Cabana com Júlio. Abriu. Boa bola pra Jordan. Cortou pra perna direita. Antecipação da defesa. Sai jogando a defesa do time do Água Vermelha. Já fez o giro lá pelo lado direito. Já dominou. Já busca o campo de ataque. Buscava a jogada aqui com o jogador Jefferson. Jefferson tá sozinho, isolado aqui na frente. Antecipação da defesa. Sai jogando o Guga. Deixa a bola mais atrás. Aí já deixou com o Leizinho. Leizinho trabalha a bola no meio campo. Já girou pra Jordan. Jordan domina. Pede aproximação. Ninguém se aproxima da Jordan com ela. Deixou pra Leizinho. Leizinho dominou com a perna direita. Ainda Leizinho com ela. Já recebe a bola. Já trabalha novamente com Jordan. Jordan dominou. Fez o giro lá no meio. Já domina a bola o jogador que é Patrick. Patrick recebeu ali no grande ciclo do meio campo. Ainda Patrick com ela. Trabalha a bola. Cadencia o jogo. O time do Riachão. Kaique girou pra lá. Girou pra cá. Daí Cabana girou pra um lado. Girou pro outro. Já trabalha aqui do outro lado com o Raí. Recebeu Cabana novamente. Ainda Cabana com ela. Tem espaço. Trabalhou pra Júlio, pode pintar o primeiro, cortou, chegou, demorou demais pra chutar, antecipação da defesa, corta a defesa do time do Água Vermelha, sai jogando, buscando lá pelo lado direito, buscando ali o jogador Lucas, camisa número 2. Lucas tá com ela, já deixa a bola mais atrás, vai receber a bola ali próximo, na entrada da grande área, Romeu pediu a bola, ele trabalha a bola com Lucas novamente. Lucas dominou, tentou passar pelo primeiro, girou, fez o passe mais atrás, tentativa de jogada com Romeu. Romeu prende a bola, trabalha novamente lá do outro lado, pelo lado direito, aperta de qualquer maneira, joga a bola pra fora, Kaique. O garotão da camisa número 21 é lateral que favorece ao time do Água Vermelha. Não tem pressa ali. Lucas pra cobrança. Tá aí Lucas com ela. Já cobrou. Já busca o campo de ataque. Buscava a jogada com Jefferson. A bola saiu.
É lateral que favorece o time do Água Vermelha na próxima entrada da grande área. Mais um lateral para o time do Água Vermelha. Vai chegando aos poucos, vai tentando chegar. Vai tentando também dar aquele sustinho no time do Riachão. Vai ser cobrado o lateral lá pelo lado direito. Vai ser autorizado. Já autorizou. Já buscou o passe ali na frente. Buscava a jogada com o garotão Marcelo da camisa número 10. Marcelo recebeu. Ainda Marcelo com ela. Tentou. Entre as pernas. Tenta fazer a jogada. Chega na cobertura. Tira de qualquer maneira. Joga a bola pro outro lado. A bola vai saindo. O garotão da camisa número 44. Sérgio tocou na bola e a bola saiu. É posse de bola que favorece o time do Água Vermelha mais uma vez. Preparado o Lucas para cobrança. Lucas pede ali que se aproxima. Arbitragem. Corrige o posicionamento ali. Que é um pouco mais atrás, agora sim, vai ser autorizado, já cobrou, buscava o passe aqui na frente, buscava a jogada com o Thiago, a bola vai sobrando no meio campo com o Leizinho já recebeu, trabalhou com o Raí, Raí domina, ainda Raí com ela, Raí já recebeu, tá sozinho ali pelo lado direito, buscou o passe lá na frente, antecipação na defesa, tira de qualquer maneira, a bola vai sobrando aqui com o jogador Luiz, Luiz já deixou a bola no meio, já recebe Cacau, Cacau dominou, ele busca o passe na frente, parou, tem um jogador caído aí, Jesuíno. Isso mesmo, Marquinhos, o jogador número 4, Romeu. Ele levantou a perna ali demais para fazer aquele corte, sensacional, aliás, né, uma acrobacia ali, e acabou, tudo indica que foi uma distensão ali, viu, virilha, alguma coisa assim. Você que já jogou bola sabe como que é isso, né, Marquinho? Como diria um amigo nosso, deu extensão. É extensão da perna do rapaz. Tá, como diria Januário Oliveira, grande Januário Oliveira. Conheceu o Januário de Oliveira? Já viu o Januário narrando, Jesuíno? Muito, Marquinhos. Tá lá, um tá corpo lá, estendido um corpo no chão. É muito bordão, sensacional. É, o rei dos bordões. Infelizmente Januário... nos deixou, né, Marquinhos? Não, Januário, quer dizer, esse ano eu vi uma entrevista dele, ele tá lá em Curitiba. Você tá brincando. Eu não sei se ele tá vivo, se foi uma entrevista antiga, né? Pode ser que tenha sido uma entrevista ele antiga. Ele faleceu, Marquinhos, se não me engano, ano passado. Oh, né? Lamentável. Aquele então. Que falava. Tá lá! Tá lá um corpo estendido no chão. Tá aí o que você queria. Tá aí o que você queria. Sensacional. Ouvi muito lá em São Paulo. Ézio, super Ézio. Aí Roberto gosta. Já trabalhou, já dominou o time do Água Vermelha. Busca a bola dentro da grande área com o Jefferson. Antecipação de Guga. Guga deixa com o Patrick. Patrick já recebe. Ainda Patrick domina a bola no meio campo do time do Riachão. Tá sozinho, o garotão da camisa número 5. Já trabalhou com o Kaique. Kaique recebe lá pelo lado esquerdo. Ele pisa na bola. Começa mais atrás novamente aqui com o Jorda. Jorda recebe no meio campo. Marcação tá de longe. Hoje ele tem espaço para carregar, para pensar, para raciocinar o jogo, trabalha a bola, mas está tocando muito lentamente o time do Riachão, precisa acelerar um pouquinho mais. Raí já dominou, ainda Raí está com ela pelo lado direito, já pisa na bola. Jordan se movimenta, recebe, começa com o Leizinho aqui mais atrás. Leizinho toca a bola novamente com o Jordan. Raí já pede a bola pelo lado direito, pediu, recebeu o Leizinho de primeira, agora sim deu uma acelerada, jogou lá na linha de fundo. Opa! Parou. O homem estava lá e marcou. Estava na banheira, Jesuíno. Estava na banheira, Marquinhos, não tem essa aí. Como diria Mário Viana, Marquinhos? Você pode repetir o bordão de Mário Viana? Mário Viana, qual deles? Saiu da figura A para a figura B? É esse? Não. Quando ele falava na banheira. Não lembro esse, Jesus. Vou lembrar de Mário Viana, eu lembro, saiu da figura B e gol legal. Já trabalhou, já dominou do outro lado, sai jogando na defesa. O time com o Sérgio, ele trabalha a bola com o Kaique do outro lado, a bola vai sobrando com o Leizinho. Leizinho dominou na perna direita, pisou na bola, agora chega ali na marcação, aperta de qualquer maneira o jogador que é Thiago. Thiago tentou apertar, vai sobrando do outro lado, aperta também ali, Romeu. A bola sobrou novamente pro time do Riachão com o jogador que é Jordan. Jordan já dominou, tá em todos os lados do campo. Jordan, camisa número 11. Leizinho domina na entrada da grande área. Buscou o passe, bateu pro gol! O goleirão foi lá, ele deu um tapa, jogou pra corner. O goleirão fez pose pras nossas câmeras, Jesuíno. Fez mesmo, Marquinho. Eu olhando assim, Marquinho, esse goleiro, o goleiro Som, né? Número 1. Som, isso. Ele dá a impressão que é um pouco uma estatura baixa, né, pra goleiro. Som, se não me. É o goleiro. Tipo aquele goleiro do México, lembra? Ai, meu Deus, fugiu. Cara, fugiu o nome dele também. O goleiro do México. É um goleiro já lendário no futebol mexicano. Muito, muito. Vou lembrar. É corner aqui, Fofa Nerd, se partiu o Jordão pra bola, atenção, correu pra bola, jogou lá no segundo pau, parou, a bola saiu ali, arbitragem deu a saída de bola, tiro de meta pra o time do Água Vermelha, já sai jogando aqui na frente buscando Marcelo domina, apertado por Guga, ainda Marcelo dominou, pôs a bola no chão com categoria, carregou, vai levando, Marcelo carrega, tentou passar, gira pra um lado, gira pro outro, ainda Marcelo domina, busca o passe no meio, sai jogando ali do outro lado, buscando o passe com um jogador que é Thiago joga mais atrás com Orelha já deixou na defesa, já recebeu Fabiano tenta o passe pra Orelha.
dele, a bola saiu. Saiu, é lateral. Lateral que favorece ao time do Riachão. Raí tem pressa, já cobrou com o Leizinho. Leizinho já domina. Daqui a pouquinho eu vou chamar a Martinha aqui no nosso CI, Centro Eletrônico de Informações. Buscou o passe lá dentro da grande área para Kaique, dominou. Atenção, pode ser o primeiro, né? Cabana não tem o domínio. Foi Cabana que tava ali. Saiu no goleirão Romeu, deu uma bivela nela. Não foi trivela, foi uma bivela. Entrou, saiu jogando ali. A bola sobrou aqui do outro lado. Já buscou o passe. Fala, Martinha! Não, boa tarde aqui, Marcos. Pra galerinha que tá curtindo a gente aqui lá no YouTube, né? Ademilson Santos Cordeiro falou boa tarde. Suzana Carini falou boa tarde, Marta. Estou aqui ligada na Iguaí FM, torcendo pra Água Vermelha. Água Vermelha, nosso amor. Já tem torcida no YouTube, Marcos. Fala, Suzana. Suzana, se você não é inscrita aí, mete o dedinho, se inscreva já no inscrita, nosso canal. Já tem 927 agora, Marcos. Opa, vamos bater mil, galera. Se você tá acompanhando a gente e não é inscrito ainda, se inscreva no nosso canal, nos ajude, deixa aquele like maroto. Preparado o Júlio pra cobrança. Depois ali a falta que saiu, depois do goleirão ter tentado fazer um lançamento aqui pelo lado esquerdo. Júlio partiu, jogou a bola lá na muvuca, subiu, brigou, chega de qualquer maneira, tirou mal o Lezinho, bateu pro gol, bateu na marcação ali do jogador, que é Fabiano, um chute de fora da grande área, subiu forte demais, tá aí o goleirão, tá ali, Marquinho. O goleirão. Fala, Josuíno. Ô, Marquinhos, seria o goleiro Uchoa? Oi, Uchoa, isso, meu amigo. Realmente o show, goleiro lendário do futebol mexicano. Baixinho, mas o que pega o show não é brincadeira, não. O que voava, né, Marquinhos? Show, lembra? Não, ainda pega. O show, se não me engano, tá indo agora pra sua 15ª Copa do Mundo. Ah, não, Marquinhos, para com isso. Usou dentro da grande área, recebeu, cortou pra trás. O homem é um Highlander do futebol mexicano, Jesuíno. Meu Deus do céu. Desde a criança que eu vejo esse cara jogar não, bola. Eu tinha 4 anos de idade, ele já pegava a Copa do Mundo já. A Copa de 70 ele já era titular da seleção. Seleção do México, já trabalhou, já fez o giro, buscou ali na entrada da grande área, arbitragem, mandou seguir, segue o jogo, tá aí o garotão Marcelo, já passou de passagem pelo primeiro, buscou o passe ali no meio, buscava a jogada, a ligação com o Jefferson domina, deixou mais atrás com o Marcelo novamente, parou, impedimento, é isso, Jesuíno? Impedimento, Marquinhos, segundo o Bandeira. Saiu da figura A pra figura B. Banheira! Tá na banheira, meu amigo. Tá na banheira com sabonete, com toalha e tudo, meu irmão. Já trabalhou lá pelo lado esquerdo, já recebe Jordan. Jordan domina. Ainda Jordan deixou com Cabana. Cabana dominou. Tentou o passe ali com Júlio. Júlio domina, faz o giro. Prende a bola, caiu ali. Falta em cima dele, marca o árbitro. Dali pode pintar um chute direto. Nosso goleirinho tá ali no meio do gol. Como você falou, estatura baixa. Mas demonstra agilidade o goleiro do Água Vermelha. O som. Goleiro do Água Mas Vermelha isso é tá ali. Impressão, né? Olhando de longe. Assim, goleirão tá, do Água assim. Vermelha me lembrou o nosso amigo Valci Teixeira. Valci chegava na quadra com um meião azul, uma camisa rosa, as luvas cor de abóbora. De várias marcas. E o tênis, aqueles tênis fluorescentes. De onde o cara chutava era gol. Era um chama-gol daquele. Mas não que o menino ia assim, mas nosso Valci ia com uniforme variado, meu amigo. Era um goleiro eclético lá no ginásio de esportes. Preparado para a cobrança de júri, autorizado. Partiu pra bola, atenção, caminhou, perna direita, bateu mal, tira de cabeça ali na entrada da grande área, defesa do time do Água Vermelha, lateral, lá pelo lado esquerdo do campo de ataque, não tem pressa, tá indo ali. Eu não entendi se ele chutou ou se ele ia cruzar, porque o chute ia sair lá na linha de fundo, lá na linha de fundo, já recebeu. Tenta fazer o giro aqui do outro lado. Já recebeu o Patrick. Ele trabalha no meio com o Leizinho. Leizinho domina novamente para Patrick. Patrick buscou o passe na entrada da grande área com o Kaique. Antecipação da defesa. O zagueirão Fabiano está em todas também. Está de um lado, está do outro. Está firme ali o zagueirão. Camisa número 4 do time do Água Vermelha. A bola saiu. É lateral que favorece o time do Água Vermelha. Ali no meio campo do campo. Ali no próximo ao campo de ataque. Já trabalhou a bola. Já recebeu. Já fez o giro. Já dominou. Buscou o passe com o Marcelo. Antecipação de Kaique. Sai jogando do outro lado. Busca a defesa aqui com o goleirão Bruno. O Bruno tá de espectador até agora. Na sombra, segundo tempo, vai sofrer um pouquinho. Já trabalhou com o Raí. Raí já domina. Ainda Raí, marcado de perto aqui por Marcelo. Raí já dominou, buscou o passe ali no meio. Buscou com o Patrick, abriu boa bola. Com o Jorda, abriu boa bola para Leizinho. Leizinho dominou, buscou o passe. Laco demais, antecipação de Orelha. Orelha já sai jogando, já trabalha a bola com Romeu. Romeu buscou o passe na frente com o Cacau. Cacau tentou fazer o giro, parou. É falta em cima dele, a arbitragem marcou. Diz que é um pouco mais atrás. Vai ser corrigido ali o posicionamento da bola. Falta marcada, Jesuíno. Falta marcada e o cara queria cobrar já quase. Daqui a pouco ele cobrava um pênalti, pô, uns 10 metros na frente. Daqui a pouquinho tava na marca da penalidade máxima, né, Jesuíno? Já trabalhou aqui do outro lado, já domina a Orelha. Ele tentou, saracou, girou pra lá, girou.
virou pra cá, trabalha a bola mais atrás, já recebe a bola, o jogador que é Thiago, Thiago trabalha a bola com Fabiano, Fabiano busca aqui na frente o passe, buscava o passe com o Marcelo, Marcelo vai chegar, não, não chegou, a bola saiu, o pessoal do Banco do Riachão tá aqui impaciente, tá impaciente. Tá mesmo, pessoal, pra quem viu o Riachão jogando, tá meio devagar. E achou que teve alguns desfalques do jogo de hoje, como o Juninho, por exemplo, que não veio, o Temes também, Mila não tá jogando, daqui a pouquinho o Jesuíno pode confirmar com o pessoal do banco aí quais são os desfalques do time do Riachão nesse jogo de hoje. Já trabalha a bola com o Jordan, Jordan já recebe ali no meu campo, ainda a Jordan dominou, carregou a bola, tentou o passe do outro lado, buscava o passe lá na frente com o Kaique, saiu o goleirão Sonho e defendeu, já sai jogando aqui pelo lado direito com Orelha, Orelha domina, ainda Orelha com ela, trabalha no meio ali com o Romeu, Romeu dominou, buscou o passe aqui na frente com o Luiz, Luiz domina, tentou passar no meio de três, perdeu a bola Luiz, a bola vai sobrando, já recuperação do time do Água Vermelha, recuperação ali de outro lado, sai jogando o Thiago, Thiago domina, ainda Thiago com ela, o garotão da camisa número 9, passou Marcelo, ainda buscou o passe, marca Raí de perto, ainda Marcelo com ela, buscou fazer a virada, vira o jogo do outro lado, buscava Cacau, forte demais, vai chegar Cacau, conseguiu evitar, não, é lateral, tá lá, um corpo estendido no chão, lateral que favorece o time do Riachão, já cobrado, já deixa a bola no meio campo, já recebeu, calor pra Dedéu aqui no estádio, Pedrão, um sol pra cada um, meu irmão. Mas já, a chuvinha tá vindo, viu? Chuvinha tá vindo, Jesuíno, tá ali mesmo, tá ali, tá próxima mesmo, Jesuíno. Raí já recebeu, ainda Raí com ela, já dominou, buscou com o lançamento pra dentro da grande área, tenta o domínio Luiz, tenta o domínio ali Lucas, a bola vai sobrando do outro lado, domina Lucas, tá com ela, pede aproximação, ainda Lucas já dominou, já buscou o passe, obrigado Martinha, lá pelo lado direito, ainda buscou o passe aqui na frente, buscava a jogada aqui o time do time da Água Vermelha, buscava a jogada com o Luiz, Luiz chega, Guga, de qualquer maneira, aliás foi Guga não, que chegou lá do outro lado, Jesuíno. Guga mesmo, né? Acho que é Guga mesmo. Ô Marquinho, deixa eu confirmar aqui pra você. Eu acabei de falar com o banco aqui do Riachão. Pelo menos, Marquinho, 5 desfalques do time titular. Ou seja, o Riachão tá jogando praticamente com o time reserva. 5 desfalques aí, importantes, jogadores importantes em setores importantes, mas o Riachão tem um bom elenco, que nós dizíamos na rodada passada, é o time mais equilibrado, na minha opinião, dos que eu vi até aqui, com relação aos atletas do município, e mais é lógico, 5 desfalques qualquer equipe sente o baque de ter, principalmente jogadores importantes em posições estratégicas. Já recebeu o Leizinho, Leizinho faz o giro do outro lado com o Kaique, Kaique já dominou, ele tá sozinho, olha a movimentação lá na frente, o pessoal tá ligando, segura, que eu tô aqui na transmissão, já recebeu, já domina, tentou fazer o giro, Leizinho recebe, ele domina na perna direita, e Leizinho tá com ela, carregou até o meio. O Robertão dá atendido e fala que eu tô na transmissão, por favor, Robertão. Já domina, já buscou o passe lá do outro lado. Antecipação ali dentro da grande área. Parou. Arbitragem marcou impedimento. É isso, Jesuíno? Impedido, Marquinhos. Só registrando aqui, se a câmera puder pegar. Um lindo arco-íris aqui, hein? Nossa, rapaz, imagem vai pegar daqui a pouquinho. Olha o arco-íris ali. Nosso cinegrafista daqui a pouquinho vai pegar essa imagem desse lindo arco-íris. Esse é o Andrei hoje de cinegrafista. Andrei tá aqui jogando nas 4. Muito bem, Andrei. Andrei já foi rápido ali, já pegou a imagem, Jesuíno. Tá vendo aí? Beleza, garoto. Pra você que tá em casa, ligadão na nossa transmissão, show. Show de bola. Fala, Martinha. A garota que arrebentou o coco. Tô aprendendo, né, Marcos? Oi, Jesuíno. É a Cícero Guimarães, a garota que arrebentou. Cícero Guimarães. Esse Marquinho tá buscando no fundo do. Marcos, não é só de hoje não, Jesuíno. Fala, Martinha. Apesar, né, da previsão para chuva, até que hoje tem um cadiquinho de gente ali na arquibancada, tem outro pessoal ali sentado ali no muro, né, ali próximo à torre. Então, hoje o público está começando a se chegar, está começando a pegar gosto aqui pelo campeonato, né, em nome da Prefeitura Municipal de Iguaí, Marcos. Legal, carinha de 18, mas semana que vem eu faço 4.8, viu? 4.8 não é brincadeira. É um menino, é uma criança. É uma criança, carinha de 18, corpinho de 16. Mas semana que vem é 4.8, meu amigo. Semana que vem tá chegando a hora. Como diria, ai, tá chegando a hora. Já trabalhou a bola todos no meio, vai sobrando. Todos Marquinhos. Convidados pro aniversário. Já dominou a bola no peito, recebe Jefferson. Ele buscou o passe aqui do outro lado com o Thiago. Forte demais a antecipação da defesa. Chega aí, de qualquer maneira, Marquinhos, toca na bola, a bola saiu. Fala, Jesuíno. No Água Vermelha, nenhum desfalque, o time tá completinho. Completinho. Se eles ganham hoje, olha, brigam, hein?
Ah, não. Aí, meu amigo, aí, como diria um amigo nosso, embrola tudo. Embola o grupo e aí fica complicadíssimo, porque com a derrota do Juventus no primeiro jogo, vai todo mundo aí, eles dois com 3, e a Juventus ficaria com 0, e a Juventus teria que conseguir a sua classificação na última rodada, e provavelmente iríamos dar decisão para os classificados, quem é primeiro, quem é segundo, no saldo de gol. Então, com certeza. É bom ficar esperto, o Riachão, que é favorito pro jogo, mas até aqui não produziu ainda para conseguir chegar e fazer os gols, não é isso, Jesuíno? Isso mesmo. E lembrando que o goleiro Bruno precisa sujar o uniforme, né, meu? Tem que chutar nesse gol aí. É, e o Riachão também toca a bola para lá, toca para cá, mas muito lento. Até aqui apenas uma boa defesa do goleirão Som. Já trabalha a bola no meu campo com o Leizinho faz o giro com o Júlio. Lá pelo lado esquerdo do campo de ataque, recebeu o Júlio, ele domina, tá marcado de perto por Marcelo. Ainda Júlio buscou o passe dentro da grande área com o Cabana. Cabana dominou, fez o giro em cima do primeiro, ainda Cabana. Cabana traz a bola até o meio, trabalha a bola com o Leizinho recebeu na perna direita, buscou passe, antecipação lá do outro lado. Chega ali de qualquer maneira, Luiz tenta sair jogando, Marcelo, aliás, parou. Arbitragem marcou falta. Valeu, galera. Vamos bater 1000 inscritos hoje, galera. Vamos lá, ajuda a gente aí, compartilha nosso link, pede a galera que não tá inscrito, pega o celular, vá pro computador, vá pro tablet, vale tudo, lá pelo lado direito, o ataque do time do Água Vermelha, já recuperação da defesa do time do Riachão, já trabalha a bola aqui no meio, já recebeu, Jordan domina, ultrapassou o meio campo, buscou Cabana recebe na entrada grande, ela é perigoso, buscou novamente a devolução, chega de qualquer maneira a defesa, sai jogando a defesa do time do Água Vermelha, já trabalha aqui com Orea recebeu, ele pede aproximação, meio campo tá espaçado, chega ali Marcelo, próximo a bola, já recebe a bola o jogador da camisa número 5, Romeu, buscou o passe aqui na frente e buscava, atenção, dentro da grande área, recebeu, bateu pra fora do gol. Marcelo teve oportunidade na perna esquerda, ele, o goleirão Bruno, ele isolou, Jesuíno. Isolou, Marquinhos, grande chance, acho que é a primeira chance que a Água Vermelha teve aqui, e ele precipitou um pouco, dava pra caminhar mais um pouco, se bem que o zagueiro tava fungando no cangote, mas dava pra dar uma caminhadinha um pouco mais, né, meu? É, garoto, Jordan já recebeu, abriu pra Júlio na entrada da grande área, tá sozinho, saiu o goleiro, cortou pra lá, cortou pra cá, ainda Júlio tentou o passe do outro lado, que isso? Tá difícil, que isso, meu amigo? Como diria o outro narrador, não é assim, garoto, lá do outro lado é lateral. Muito bem, conheço ele também, Marquinhos. Conheço o nosso grande Théo José, Théo José que hoje tá no SBT, né? Mas SBT isso. ou tá na Fox? Tá no SBT, Marquinhos. No SBT, né? Já trabalha, já recebeu a bola, já domina, tentou o passe lá do outro lado, já recebeu pelo lado esquerdo, Kaique vai fazer o cruzamento pra dentro da grande área, cruzou, chega de qualquer maneira. Mete o cabeção na bola ali, o jogador da camisa número 3 do Joilson jogou a bola pro outro lado, a bola vai sobrando, já recebeu novamente, recebe ali. Patrick buscou o passe, Cabana tocou, Palezinho, Lezinho. Que isso, meu irmão? Deu certo, quase dava certo. Chega do outro lado de qualquer maneira, Romeu joga a bola pra corner. Aí se o professor estivesse na beira do campo, meu amigo, nego, eu vi muito, viu? Nego, eu vi muito, meu amigo, um chute desse. Cheio tá de brincadeira, rapaz. A bola saiu, é corner que favorece ao time do Riachão, lá pelo lado esquerdo do campo de ataque. Vai ser jogada a bola dentro da grande área. Jogou, subiu, tirou de cabeça ali. Deu a bola, sobrou novamente. Patrick bateu pro gol. Bateu pra fora do gol. Sem nenhum perigo, o goleirão Som só observou e a bola saiu. Diga, Martinha. Tem uma galerinha curtindo a gente lá no Baixão, viu, Marcos? Mandando um grande abraço, pessoal também do Riachão, tá ligadinho na 104 através do nosso YouTube. Agradecendo o Grupo Lima de Advocacia Associados, Borracharigo aí, MVF Net, na Lucanecas, Marcos. Legal! Alô, MVF Net, um abraço, galera! Show de bola! Galera da MVF, nossa transmissão tá nota 10 aqui com as transmissões através do nosso canal do YouTube Goiânia FM, que vamos bater 1000 inscritos hoje. Mais uma vez, você que está em casa com o celular, vai lá, se inscreva no nosso canal do YouTube, Iguaí FM, nos ajude, nos dê aquela força, deixa aquele like maroto, tá bom? Jordan recebe a bola no meu campo, ainda Jordan buscou o passe lá do outro lado, antecipação de Lucas, ele já domina, já deixa a bola com o jogador
o garoto da camisa número 5 do time do Riachão Romeu. Já trabalhou do outro lado, já recebe, Cacau domina, apertado na marcação ali, já perdeu a bola com Jorda, ainda Jorda passou pelo primeiro, passou pelo segundo, carregou, passadas largas, entrada na grande área, dominou, girou, recebeu, atenção, Cabana pode marcar, domina, chega de qualquer maneira, tira ali na defesa, salva o time do Água Vermelha, salvou na hora H ali, lance perigoso, ia sair na cara do gol, Joilson chegou e salvou quando o jogador do time do Riachão, Cabana, ia finalizar, Josuíno. Com certeza, o zagueiro chegou bem na hora, porque até que foi uma jogada boa, viu? E o Jordan carregou bem aqui e a finalização não aconteceu, né? Porque a zaga chegou junto. Já recebe, já deixa a bola com o Leizinho. Leizinho já dominou, buscou o passe para Júlio. Júlio na devolução, antecipação de Oreia ali na defesa. Oreia carregou, ele tá sozinho, tem espaço no meio campo. Preferiu fazer a virada lá do outro lado, buscando Marcelo, não dominou a bola. E a bola saiu. Poderia ter carregado mais essa bola, tava sozinho aqui o corredor esquerdo para ele progredir com a bola. Ele tentou fazer a virada. Já recebeu o Patrick. Patrick domina no meio campo. Ainda Patrick faz o giro com o Raí aqui pelo lado direito. Aí dominou, pôs a bola no chão, pede aproximação. Olha a movimentação no meio de Patrick. Recebe novamente o garotão da camisa número 5. Tá aí Patrick com ela, cortou pra lá, pra cá, joga bem o jogador da camisa número 5, é bom jogador esse garoto Patrick, já fez o giro com o Guga, Guga trabalha a bola do outro lado, já trabalhou a bola, buscou a bola de pé em pé, já recebeu lá do outro lado do time do Riachão, Jordan, ele clareou, buscou o passe com Cabana, dominou, aí a Cabana tentou devolução, antecipação de Cacau, tá mal o Cabana no jogo, antecipação de Cacau, parou, impedimento marcado, pessoal precisa entender, se tiver impedido e voltar pra buscar a bola, vai, como diz, como nós estávamos falando aqui, saiu da figura para a figura B, impedimento não tem jeito, já gira do outro lado com o Leizinho. Leizinho já dominou, buscou a bola, já recebe Kaique domina a bola na perninha esquerda, ele que chuta muito bem o garotão Kaique, já dominou novamente com Jorda recebe, Leizinho fica ali chateado porque Jorda vai buscar no pé dele, bateu pro gol, houve o desvio, a bola subiu e saiu, é corner, perigo, cara, perigo, Jesuíno. Perigo, Marquinho, se essa bola vai no gol ia dar um pouco de trabalho pro goleiro Som, porque até agora também não fez muita defesa não, né? Alô, galera, é hora de se ligar no tempo e no placar. Olha o cruzamento para dentro da grande área. 28 minutos jogados na primeira etapa. E o placar do jogo? Riachão tem 0, Água Vermelha também 0. Você tá ligado na gente, é simplesmente a melhor rádio comunitária do Brasil! Rádio 104, a alegria da cidade, 104. Alegria da cidade, 104.9 FM, já recebe Leizinho já domina no meu campo, pede aproximação, talento demais o time do Riachão, trabalhou com Raí fez o giro pra Kaique lá do lado esquerdo do campo de ataque, Kaique dominou com categoria, buscou passe dentro da grande área, recebeu Kaique, atenção, girou, carregou, buscou pra lá, buscou pra cá, começa o jogo mais atrás com o Leizinho abriu, tentativa de passe, antecipação ali da defesa do time do Água Vermelha com o Romeu, buscou passe aqui na frente, tá isoladão, Jefferson tá sozinho, ele corre sozinho aqui na frente, é difícil no meio de 2, 3 defensores do time do Riachão, já buscou a bola ali no meio, a bola vai sobrando com o Thiago dominou, rapidinho a bola aqui, Luiz, ele começa com Oreia já recebe a bola, pede aproximação, marcado de perto por o jogador, aqui chegou Raí, brigou na bola, caiu, opa, parou, arbitragem marcou, falta em cima de Luiz aqui, pelo lado esquerdo do campo de ataque, Josuíno. Isso mesmo. Luiz está um pouco recuado, normalmente ele joga na frente. Eu falo porque eu conheço um pouco o time do Água Vermelha. Muito bem, Josuíno tem informações preciosas. Olha, Patrick, parou. Sofreu a falta de Luiz ali. Luiz chegou junto, a arbitragem marcou devolveu, falta. Né? Eu acho que tinha informação que nós tínhamos o nosso lateral esquerdo, que bateu baba aqui muitos anos aqui com a gente, Maísa. O nosso grande Maísa não está no banco do time do Água Vermelha, não. Já trabalhou a bola, Kaique recebeu, tentou levar, girou para lá, girou para cá, sai jogando na defesa de qualquer maneira, Joilson, buscou o passe de Cacau, tentou desvio de cabeça, Brinks buscava ali o jogador que é Joilson, o garotão da camisa número 3, deu um passe aqui na frente, buscando ataque, Cacau tentou o passe, mas já antecipação na defesa do time do Riachão, já trabalhou a bola com o
Kaique. Kaique dominou, buscou o passe para Cabana. Cabana gira para lá. Tá mal Cabana no jogo. Tá irreconhecível Cabana no jogo de hoje. É bom mal jogador, mesmo, jogador perigoso, mas tá muito mal. Aliás, ele foi no primeiro jogo, ele foi um pouquinho bem no segundo tempo, mas também não é o jogador que a gente conhece, da qualidade técnica que tem. Mas nesse jogo tá muito mal. Mas é um grande jogador, um jogador perigoso que a qualquer momento pode decidir. Já trabalhou Jorda, Jorda recebe, atenção, Leizinho dominou, vai fazer o giro do outro lado, Júlio vai pedir a bola ali, ainda tá ali, Kaique com ela, vai buscar o passe dentro da grande área, tocou a bola, recebeu Kaique, trabalhou com Jorda, ele dominou, carregou, se jogou, arbitragem mandou seguir, não houve nada, recuperação de Leizinho, recupera a bola novamente, o time do Riachão, Leizinho dominou, bateu pro gol, o goleirão foi lá e segurou em dois tempos, o goleirão baixou a linha, mas tá firme no gol, já busca o campo de ataque, antecipação aqui com o Kaique, fez o giro com o Leizinho, buscou o passe lá dentro da grande área, tentativa de jogada com o Kaique, Leizinho recebeu, cortou pra lá, cortou pra cá, se jogou, não houve nada, arbitragem mandou seguir, segue o jogo, já domina a bola, Luiz deixou de calcanhar, já trabalha a bola o time do Água Vermelha, buscou o passe aqui na frente, três dedos pra Luiz, Luiz já dominou, tá marcado de perto por Guga, chega a Guga de qualquer maneira, opa! Parou, a arbitragem deu corner, Jesuíno. Eu achei falta, mas... É um trator aí, atropelou um fusquinha. Perigo, cara. Chegou perigo. Aquele Guga com aquele corpão, jogou o Luiz lá pro outro lado do campo. A arbitragem marcou o quê? Corner não falta, né, Jesuíno? Não, marcou falta. Ele jogou atropelando. Falta, muito bem, deu falta. Dois minutinhos de acréscimo. Primeira vez que Luiz foi pra frente, viu? Subiu, porque Luiz é um pouco veloz. Subiu a placa aqui de dois minutos de acréscimos aqui. Teremos, portanto, a arbitragem já deu dois minutinhos. Vai ser cobrado? Não, foi corner mesmo. Tá levando a bola pro corner lá. Não deu falta não, Jesuíno. Entendendo mais nada. Deu corner. Preparado Marcelo pra cobrança. Vai jogar lá na muvuca dentro da grande área. Jogou, buscou ali a marca do pênalti. Subiu de cabeça. Desviou. De qualquer maneira, Joilson, a bola saiu. Saiu. É tiro de meta pro goleirão Bruno. Goleirão Bruno tem pressa. O time do Riachão não consegue se encontrar no jogo. Principalmente no último setor do campo. O passe não tá saindo. Muitos erros de passe do time do Riachão. No setor ali de ataque. No último passe. No passe que vai deixar o companheiro na cara do gol. Já girou com o Júlio lá pelo lado esquerdo. Júlio já domina. Ainda Júlio com ela. Ele já pisa na bola. Pede aproximação. Trabalha com Jordan. Jordan domina a bola no meio campo. Esse jogador está em todos os lugares do campo. Impressionante esse camisa 11. Me impressionou já no primeiro jogo. E hoje mantém aí a sua movimentação. E está sempre buscando o jogo. Está sempre buscando a bola. O camisa número 11 do time do Riachão. Está aí ele com ela novamente. Já recebeu. Já deixou mais atrás com o Kaique. Kaique domina na perna esquerda. Ainda Kaique com ela. Buscou o passe aqui na frente. Tentou ali, Patrick de calcanhar, deixou pra Cabana, Cabana carregou, girou com Raí, Raí deixa a bola mais no meio com Patrick novamente, Patrick tá com ela, pediu a bola lá dentro da grande área, o grandão ali pedindo a bola, Kaique, ele perdeu a bola no meio, Leizinho já recupera a bola, chega Luiz, briga pra lá, briga pra cá, ainda Luiz, Leizinho gira pra um lado, gira pro outro, carregou, ainda Leizinho com ela, prende a bola, buscou o passe com Júlio, Júlio lá pelo lado esquerdo do campo de ataque, ainda Júlio tentou levar a bola pra linha de fundo, passou pelo primeiro, invadiu a grande área, toca na bola de qualquer maneira, Lucas e joga a bola pra corner, é corner aqui favorece o time do Riachão, o Riachão busca o ataque no finalzinho do primeiro tempo, o Riachão quer porque quer abrir o placar nesse finalzinho da primeira etapa, ali não tem pressa também, Júlio vai ali, também já cansadão, Júlio também já tem uma certa idade, trabalha a semana toda, não tem muito tempo para fazer a parte física, então, e esse gramado é pesado para Dedéu, meu amigo. Daqui a pouquinho o Martinha chama a Martinha, só o corner, segura um pouquinho Martinha, é corner que favorece o time do Riachão, vai ser autorizado, já jogou a bola na muvuca, a bola vai sobrando no segundo pau, subiu, Kaique tem cor de cabeça, vai brigando pela bola, o pessoal pediu pênalti aqui, mas não houve nada, opa, final do primeiro tempo, final da primeira etapa aqui no Estádio Pedrão, e o placar do jogo, Riachão 0, Água Vermelha também 0, e agora você vai ficar aí com os destaques no primeiro tempo, com nossa Martinha, com o Jesuíno, e daqui a pouquinho eu tô de volta, fala Martinha, comanda a nave Martinha. Aí para ser entrevistado, se não a gente segue aqui em nome da prefeitura. Tem, fala aí. Oi, eu tô aqui com o Joel Criango, auxiliar técnico aqui do Riachão. Eu queria saber de você o que está acontecendo com o Riachão, que o Riachão no outro jogo arrebentou, cara, fez um jogaço aqui. E hoje está meio devagar, eu sei que tem muitos desfalques, né? Acabei de confirmar que tem muitos desfalques aqui do Riachão. Mas para você, o que é que está faltando, Joel, assim, para o Riachão voltar com aquela garra aí? Porque tem jogador até que jogou muito bem no outro jogo e esse jogo está meio devagar, enfim. Dá sua opinião aí para nós, por favor, Iguaí 104, Jesuíno Alves. Boa tarde. Eu acho assim que o Riachão, como a equipe que foi como você acabou de falar, que jogou muito bem no outro jogo, só que o time é assim, não tem time pequeno para ninguém. O Riachão está entrando no mesmo jogo da Água Vermelha,
E aí agora eu acabei de falar com meus amigos aqui, meus colegas, né? Que a gente vai voltar ao segundo tempo, vai fazer uma mexida no time aí pra gente retornar, pra ver se a equipe brilha dentro do campo. Porque foi que nem você acabou de falar, o time deu um apagão, tá entendendo? Mas com a fé em Deus a gente vai voltar ao segundo tempo aí, em nome de Deus na frente, a gente vai melhorar a equipe. Valeu, Joel, bom jogo pra você, bom segundo tempo. Mas é isso aí, Marquinho. Palavra aí do lendário Joel Curiango. Infelizmente porque ele está trabalhando, infelizmente que ele não está aqui conosco, né? Não pôde estar, nosso querido Joey, o rapaz das canecas. Não é isso, Jesuíno? Ah, ou do caneco? Eu tô feliz pelo Joey, com certeza. Estamos felizes. Ô, Martinho, eu tô aqui com o conselho técnico aqui do Água Vermelha. Ok. Eu tô aqui com o Cristiano. Eu queria saber, Cristiano, o que está acontecendo com a Água Vermelha? Vocês têm a chance hoje de sair até empatado aqui com a Juventus, né? Que o Juventus perdeu o primeiro jogo. Eu acho que é uma chance muito grande de vocês. O que está faltando um pouco mais de agressividade? Eu vi vocês um pouco recuados aqui. É uma tendência ou vocês pretendem melhorar agora no segundo tempo, botar a gente para correr lá, para ajudar lá na frente? Pois é, João. É falta de entrosamento mais, né? Porque a gente, como jogador que a gente... Tem jogador de que vem, a gente não fez um treinamento antes. Tá tentando encaixar agora jogar, né? Vamos ver o que vai dar aí. Vamos tentar no segundo tempo a gente melhorar, porque no primeiro tempo não foi bem, mas vamos tentar melhorar no segundo tempo aí. Beleza? Beleza. Ô, Jesuíno, faz uma pergunta pra ele aí. Como é que vai o bar se sobrar vende? boa pergunta. Cristiano. Não, Martinha está perguntando aqui como que vai o bar se sobrar vende, se não sobrar, como que é, Marta? Ele está com fone. Ele aqui. Sabe, né, Cris? Fala, tio. Por aí, Marta, não ouvi não. ô Cristiano, tá, como é que vai o bar se sobrar vende? Não tá tendo retorno, eu vou passar para ele aqui. Se sobrar vende o bar. Não tá tendo retorno, mas tá bom, Marta. É. Vai lá pra gente, uma hora pra gente bater resenha lá e se sobrar a gente deixa pra vocês. Ok, pronto, Pedro entendeu, Neto. Né, Marta? Se sobrar, com você certeza. Bebe. Se não sobrar, você fica sem beber. Mas e hoje? Vai ter a comemoração dos meninos ou não vai, Cristiano? Pensei. É cacau, pô. Falei pra gente. Então, Cacau, eu tava perguntando agora pro Cristiano. Eu tô vendo a Água Vermelha meio recuado e vocês precisam do resultado hoje, né? E aí, Cacau, o que vocês pretendem aí pro segundo tempo? Boa tarde a todos, boa tarde aos ouvintes da rádio aí. O jogo tá equilibrado, o jogo tá tranquilo, a gente tá respeitando um ao outro. A Água Vermelha tá buscando o toque de bola, o toque mais rápido, que a gente possa envolver adversário e a gente conseguir chegar ao gol. Infelizmente o time adversário também tem qualidade, a gente está mostrando dificuldade para a nossa equipe, mas a gente vai tentar todo o tempo buscar esse gol e buscar essa vitória. Valeu, Cacau. Obrigado, Cacau. Bom jogo para você. É isso aí, Martinha. Vou encerrando por aqui, vou subir aí, tomar uma água. Certinho. Já viu. Tá chovendo. Alô, amigo torcedor de toda a região. Entra em campo. A mais nova e talentosa equipe de esportes. Narração com vibração e emoção é com ele. Marcos Roberto. Opa, cheguei. Vai começar o segundo tempo. Aí, você não teve sua musiquinha no início, tem agora, Marcos. Vamos lá, Martinha. Sobe o som, Martinha. Prontinho, Marcos. Os trepidantes na jogada. A melhor equipe esportiva do Rádio Baiano está desfalcada. Jesuíno está jogando na ponta direita, na ponta esquerda. Martinha está aqui no meio campo, só distribuindo a bola. E eu estou tentando fazer o gol. Mas até agora não saiu gol no jogo, não. Saindo ali o jogador, camisa número 30, Juli. Entrando camisa número 23, Igor. Igor no lugar de Juli. Portanto, substituição aí no time do Riachão. Vai começar o segundo tempo, tudo pronto ali no meu campo. O Arthur Wagner está ali. Já olha o seu cronômetro, vai autorizar.
confere ali a numeração de atletas dentro de campo, já conta ali novamente, faz a contagem, como diria nosso amigo Ciro, a recontagem e a contagem, a bola vai ali no meio campo, vai ser autorizado, atenção, autoriza o árbitro, começa o jogo, bola rolando aqui no estádio Pedrão, já trabalha a bola aqui o time do Água Vermelha, já trabalha com o jogador Lucas da camisa número 2, ele deixa a bola mais atrás. Busca o passe, goleirão Son já dominou ali. O goleirão Son tá com ele, ele vai buscar de bico. Sobrou na entrada da grande área. Igor buscou o passe pra Kaique aqui dentro da grande área. Saiu o goleirão Son e defendeu. Segura o goleirão, fala Jesus. Ó, na Água Vermelha não teve nenhuma substituição. No time do Riachão saiu o goleiro Bruno e entrou. Eu esqueci o nome do goleiro agora, Marquinhos, perdão. O goleirão Bruno entrou Laércio, não é isso? Isso mesmo, é Laércio. Laércio. Adelson, sai Bruno, entrou Adelson, Adelson, perdão. Eu tô aqui correndo de um lado para outro, fui num banco, voltei no outro e tô aqui no meio agora. Aí a gente acaba esquecendo. Olha Marcelo tentou o passe de cabeça. Vou perder a barriga. Tocou na perna, tocou na outra. Olha aqui, Jordan buscou o passe na frente buscando o Igor. Vai sair o goleirão, sai o goleirão Som. Saiu e já tranquilo. Já tentou o passe que Joilson pediu a bola do outro lado. Ele sai jogando com Oreia. Oreia dominou. Ainda Oreia com ela. Oreia pisa na bola, pede aproximação. Se aproxima dele ali. O jogador Romeu. Oreia ainda prendeu a bola. Vai buscar o lançamento lá na frente com Jefferson. Vai subir. Subiu de qualquer maneira. Raí toca na bola. Toca na bola, Raí joga a bola pra fora. É lateral que favorece ao time do... Não. Tocou ali. Vai lateral pro time do Riachão. Já cobrado. Leizinho tá com ela. Leizinho já dominou. Ainda Leizinho buscou passe com Jorda. Antecipação na defesa. Sai jogando ali bonito. Romeu. Ele buscou passe no meio com Cacau. Parou. Reclama ali da marcação. Patrick ficou revoltado. Arbitragem marcou. Não quis saber de conversa. É posse de bola para o time do Água Vermelha. Agora, esse resultado é perigosíssimo para o time do Riachão. Muito perigosíssimo, perigoso. Porque pode tomar um gol a qualquer momento aí e se complicar. Já trabalhou a bola, até com relação à classificação. Já tentou fazer o giro, já buscou. Já pisa a bola do outro lado, já domina, tenta fazer a jogada, Jefferson ali, buscava a jogada com o Luiz, antecipação de Leizinho, Leizinho já domina a bola, deixa a bola no meio campo, já recebeu o garotão que é Cabana, Cabana buscou o lançamento lá pelo lado direito com o Igor, Igor já dominou, ele é perigoso, invadiu pelo lado direito, buscou passe, antecipação, chegou Joilson, cortou, a bola vai sobrando no meio com o Thiago, Thiago já domina a bola, ainda Thiago com ela, ele dominou, pisou na bola, pediu aproximação, devolveu a bola, lá na frente chegou, deu um bico de qualquer maneira ali, o jogador Romeu parou, Luiz estava na banheira, sabonete, toalha, tudo à disposição, Jesuíno. É, e com direito a mergulho. É, com direito a mergulho, sai jogando. Olha, Jordan, trabalhou, buscou o passe, tenta o bico na frente, vai sobrando aqui para Kaique, saiu, é lateral que favorece ao time do Água Vermelha, o tempo vai passando e o time do Riachão começa a rifar a bola, vai sobrando o Romeu, ele buscou o lançamento lá dentro pra grande área, vai sair o goleirão Adelson, não, antecipação de Guga, ele na antecipação, já brigou, já trabalhou, trabalha com Kaique, Kaique bateu e a bola saiu pra lateral. Lateral que favorece ao time do Água Vermelha, aqui pelo lado direito no campo de ataque, preparado aí Luiz pra cobrança. Lucas pra cobrança, ele já cobrou, chega Romeu, toca a bola na bola, a bola saiu, maltratou a bola agora o garotão da camisa número 5, Jesuíno. Canelada, Marquinhos, canelada. É, de canela, tá aí Kaique, ele já levou pra linha de fundo, buscou o passe pelo meio, girou, cortou o Romeu pra lá, cortou o Romeu pra cá, ali no meio, trabalhou com o Jordan, não tem o domínio, a bola subiu pra Leizinho, na entrada da grande área, pode pintar o chute pro gol, bateu direto pro gol! Pro gol! Do Riachão! Leizinho! Camisa número 7, recebeu de fora da grande área, um balaço no canto esquerdo do goleirão Son. E agora, aos 3 minutos e 40 segundos, abre o placar no segundo tempo. E agora tá lá, Riachão tem 1, Água Vermelha tem 0. Que chutaço, Jesuíno! Rapaz, que chutaço. Porque o Leizinho a gente já conhece, o Leizinho de outros carnavais, né? E ele não tava tentando, né, Marquinhos? De repente ele pegou essa... Eu não diria pombo sem asa, porque pombo sem asa é aquela que não tem intenção. Mas foi muito, um chute muito bonito. E que golaço do Leizinho, viu?
Golaço, abriu o placar, portanto. Vai garantindo a primeira colocação no grupo, o time do Riachão vai fugindo de um possível confronto, de um possível confronto com o Bairro Novo na próxima fase, que é osso duro de roer, e vai jogando aí essa bomba para o colo da Juventus ou até do Água Vermelha. Já brigou pela bola o time do Água Vermelha, chegou recuperação lá pelo lado direito com Raí. Raí buscou passe na frente, toca na defesa, a bola vai, toca ali no meio campo, e a bola vai saindo da lateral, que favorece o time do Riachão. Lateral pro time do Riachão, lá no campo defensivo. Raí não tem pressa, trabalhou com o Patrick. Aqui do outro lado, o Kaique pedindo a bola. Patrick viu, tá sozinho o garotão da camisa número 98. Já recebeu, já pediu aqui do outro lado. Ele buscou bater pro gol. O que é isso, garoto? Também aí demais, também é exagero, né, Josuíno? Poxa vida, ele bate bem na bola, não é ruim, ele não, chuta, né? Bem, mas daí, meu amigo, daí não dá não, daí é complicado. Só se acertasse, como você falou, aquele pombo sem asa. Olha a bola lá dentro aí da grande área, um atrasou completamente. Vai brigando pela bola, sai jogando aqui com o Lucas. Lucas dominou pelo lado direito, ele domina, levanta a cabeça, vai passando o Luiz do outro lado pedindo a bola, chegou de qualquer maneira. Olha o passe lá do outro lado, parou. É falta de Kaique aqui, marcou a falta. Dois Kaiques aqui, Kaique Cruz, camisa 98, e Kaique, camisa número 21, no time do Riachão. É falta que favorece ao time do Água Vermelha. Cacau e Thiago preparado para cobrança aqui pelo lado direito do campo de ataque. A chuvinha começou a cair, começou a dar uma apertada. Vamos dar uma recuada aqui no nossa transmissão um pouquinho aqui para tentar não tomar essa chuva, Jesuíno. Tá protegido, tá no banco de reservas aí, Jesuíno. Tá aí Thiago preparado para cobrança. Jogou, buscava lá a entrada da grande área, subiu, chega, Guga tira de cabeça. Tira de cabeça na defesa do time do Riachão. Já recuperação de Igor, buscou passe, deu movimentação o time do Riachão. Já trabalhou para Cabana, ele tá sozinho. Ainda Cabana é perigoso, buscou a entrada da grande área, pediu toque de mão ali, Joilson saiu jogando, o arbitragem mandou seguir, não houve nada, diz ali, vai sobrando, briga pela bola orelha, chegou Leizinho na marcação, deu o carrinho nela, a bola vai sobrando ali do outro lado, girou do outro lado novamente, a bola sobrou com Jorda recebe, buscou o passe pra entrada da grande área com Igor dominou, levou pra perna direita de calcanhar pra trás, Kaique recebeu, buscou o chute, Jorda bateu pro gol, bateu por cima do gol, agora, Igor já deu uma movimentação diferente ao ataque do time do Riachão, Jesuíno. Com certeza, Marquinhos. Já deu uma. Você viu que 3 minutos já saiu o gol. E agora eles estão bem entrosadinhos. Parece que voltou, né? Voltou o time do Riachão. Eu tô fugindo da chuva aqui, não vai ter jeito. Hoje eu vou ter que ir. E a Leica Júnior falou aqui, Marcos, ó, faz minha pressão subir, não, Riachão. Entra no banco de reserva desse aí, José. Não escora aqui embaixo, ou sobe aqui. Vem pra nossa cabine de transmissão, é o jeito. Suba, venha. Fui. Venha, meu amigo. Você não trouxe a capa de chuva hoje? Hoje é sábado, hoje é dia de tomar banho, Marcos. Hoje é dia de tomar banho. E dia de tomar gagal, Roberto Carvalho. Semana que vem o gagal é pesado, presidente, por conta do nosso querido Marcos. Meu amigo, semana que vem tem gagal. Já trabalhou a bola no meu campo, já recebeu, buscou o passe com o Kaique, com o jogador Patrick. Patrick girou pra Kaique dominou. É Kaique, Patrick, Kaique. Já trabalhou com o Jorda domina. Olha a movimentação, ainda Jorda pisou na bola. Marcado de perto ali pelo meio campo do time do Água Vermelha. Trabalhou, boa bola na entrada da área para Kaique, sobrou para Jorda. Antecipação, chegou Romeu bem. Chegou Romeu bem na cobertura. Tocou para Luiz deixa mais atrás. A linda defesa com o zagueirão, Joilson. Ele já trabalhou a bola, já deixou novamente com Romeu. Romeu passou aqui pelo primeiro na marcação. A bola vai saindo, toca na bola ali. O jogador que é Jorda, é lateral, que favorece ao time do Água Vermelha aqui pelo lado direito, na defesa do time do Água Vermelha. Já trabalhou a bola, já recebeu. Joilson, ele buscou o passe na frente, buscava o passe ali, buscando o garotão da camisa número 7, Jefferson, vai sobrando do outro lado, recuperação para o time do Riachão, carregou Raí, deixou a bola no meio com o Leizinho já domina, tenta fazer o giro aqui pelo lado esquerdo, vai brigar pela bola, Romeu, já passou de passagem por ele, Kaique dominou, tem ali espaço à sua frente, ele bate bem pro gol, exagerou, garoto, mais um chute de longe, o goleirão falou, aqui não, meu amigo, o nosso show lá do time da Água Vermelha, o som. Aqui não, garoto. Já trabalha a bola, já deixa a bola na defesa. Já trabalhou o Thiago. Thiago recua completamente o jogo ali na defesa com o garotão da camisa número 4, que é Fabiano. Fabiano está jogando novamente ali no meu campo. Busca o passe do time da Água Vermelha. Já trabalhou com o Joilson. Joilson domina. Ainda Joilson com ela. Já faz o giro, já trabalha no setor defensivo. Não tem saída de bola. O time do Água Vermelha está preso aqui no campo defensivo. Agora conseguiu a estocada. Saiu na frente, abriu boa bola. Romeu ali para Luiz. Luiz chegou na cobertura. Chega o jogador, deu carrinho. Papá! Parou. Sérgio deu o carrinho ali na entrada da grande área. É falta, e falta perigosa para o time do Água Vermelha, Jesuíno. Falta outro carrinho perigoso, porque o campo já está molhado, né, Marquinhos?
é um perigo danado essas faltas por trás, né? Mas não teve muito, o jogador não se machucou não. Mas é isso, de vez em quando uma corrida. E Luiz parece que vai sair ali. É o único que está correndo nesse time. Vai entrar Marcos. Fábio. Fábio, número 14, e a saída de... Luiz? É, saiu Luiz, entrou Fábio. Número 11. Saiu Luiz, entrou Fábio. Camisa número 14 no time do Água Vermelha. Vem mais duas substituições aí, Jesuíno. Vai entrar também o garoto da camisa número 13 e o da camisa número 18. Aqui, Jesuíno, para mim, por favor, meu filhinho. Saiu Luiz, entrou Fábio. Risca. Cadê a caneta, por favor, minha gente? Nós esquecemos. Não, já tá ali, Martinha tá com ela na mão. Já vamos fazer aqui já as correções. Aqui, Jesuíno, por favor. Vai entrar o camisa número 18. É o Nani. 18 é Nani. 18 é Nani, isso. E vai entrar 13... também o camisa número 13. É o Fábio. Fábio já tem campo, não? Camisa número 13. Não, número 13, Fábio. Eu não tenho 13 na minha relação, não, meu amigão. Vamos lá. Eu tenho. Peraí. Você cojeta pra mim aqui, por favor, Josa. Enquanto vocês acertam aí, Marcos, em nome da Prefeitura Municipal de Iguaí, Júnior Almeida falou: meu goleiro de seleção jogou comigo, tá longe da jogada. Acompanha a jogada aí, Branco. Meu amigo, é falta perigosa ali para o time do Água Vermelha. Preparado ali para a cobrança. Orelha. Preparado a orelha da cobrança. Vai jogar a bola lá dentro na muvuca. O garotão da camisa número 6, aí a última substituição. Camisa número 13 é quem, Jesuíno? É o José. José. Ah, é, José, tá aqui, José. Sim. José, preparado, José já tá em campo. Vai ser jogado, Orelha, autorizado. Partiu pra bola, jogou, saiu o goleiro. Adelso deu um tapa nela, jogou pra corner. Perigo, cara. Quase o gol de empate do time do Água Vermelha. Bateu bem na bola lateral esquerda, Orelha. Perigo, Josuíno. Bem na orelha direita da bola. Orelha bateu na orelha direita da bola. Legal, Orelha. O nosso Orelha é o corner que desculpa favorece. O aí, é o corner que favorece ao time do Água Vermelha lá pelo lado esquerdo. Depois de Orelha ter batido na orelha direita. Na orelha esquerda, ele foi com o pezinho esquerdo, pois não? Foi, ah, não, mas na orelha direita mesmo. Aí tá certo. Direita. Ele bateu na orelha direita da bola. Olha, jogou a bola dentro da grande área, subiu ali a defesa, cortou de cabeça. Kaique vai sobrando, tentou. Atenção, olha o chute, tentativa de jogada de José. Já no primeiro lance dele, Leizinho deu um bico na bola, vai dominando aqui no meu campo, já domina aqui no meu campo, Orelha. Ele já trabalha a bola com José já deixa a bola ali no meio, já trabalhou, já buscou o passe, tentativa de jogar um bolão ali dentro da grande área, buscava o passe ali, o jogador Nani, boa bola de Nani, chegou a defesa com tudo, o pessoal pediu falta, não houve nada, vida que segue. Tá aí Jordan com ela, Jordan já dominou, ele já buscou o passe lá do outro lado com o Kaique, ele faz o giro na perna direita, girou completamente aqui com o Leizinho. Leizinho já dominou, pede aproximação, ninguém se aproxima, marcado de perto aqui o jogador que é Leizinho, marcado de perto aqui pro Fábio, ele já deixou a bola ali no meu campo, já trabalhou a bola, Patrick domina, tentou fazer o giro com o Guga já recebeu lá no campo defensivo, ainda Guga tá com ela, já domina na perna direita, girou lá pelo lado direito do campo de ataque, buscou o passe, mas se atrapalha, aí toca mal na bola, a bola vai somando na defesa do time do Arca Vermelha com o jogador que é Orelha já deixa a bola ali no meio, já tenta o passe ali para Nani, antecipação da defesa do time do Riachão, a bola já saiu, parou, arbitragem marcou, falta que favorece ao time do Água Vermelha. Alô galera, é hora de se ligar no tempo e no placar. 13 minutos jogados do segundo tempo, 13 minutos jogados da segunda etapa. E o placar do jogo, Riachão tem 1, Leizinho, chutaço de fora da grande área, Água Vermelha tem 0. Alô, Chicão, aquele abraço pra você, Chicão. Tá curtindo a nossa transmissão? Um abraço pra Chicão, um abraço pra Gidão também, ouvindo aí a transmissão da Iguaí FM e também nos acompanhando através do nosso canal do YouTube. Martinha, vamos bater 1000 hoje? Não é possível que nós não vamos bater 1000 inscritos hoje, Martinha. Vamos lá, galera, você tá... Quantas pessoas estão online aí, Martinha, nesse momento? Quanto mais tá vendo? Estamos com 931 no momento. 931. Tá faltando o pessoal do Iguaizeira, faltando, não tá? Não? É, alô, galera do Iguaizeiras. Vou mandar aqui pra eles. Na hora que eles entrarem aí, essas inscrições sobem, eu tenho certeza. Um abraço, vamos pessoal lá, do Iguaizeira. Já trabalha a bola, Raí já deixa a bola no meu campo, antecipação da defesa, tentava jogar com o Nani. A bola vai sobrando aqui no meu campo, já fez o giro completamente aqui do outro lado pra Kaique. Kaique dominou com categoria na perna esquerda. Ele bate bem, dessa vez não tentou fazer o chute, tentou o lançamento, tirou o Lucas de cabeça, a bola sobrou com o Jordan.
Jorda domina, fez o giro, marcaram de perto ali pro Romeu, ainda Jorda buscou o passe, carril aqui na entrada da grande área, arbitragem mandou seguir, disse que não houve nada, recuperação do time do Riachão com o Patrick, já trabalha a bola com o Leizinho, autor do gol do time do Riachão, já tentou carregar, chegou Fábio, apertou, segurado pela camisa, parou, se revoltou quase aqui, rasga a camisa do quase, Fábio. Quase é falta pro time do Água Vermelha, é falta que favorece o time do Água Vermelha, tá aí Joilson, já cobrou, já trabalha a bola, já deixou a bola, já gira, tentou fazer o giro, Marcelo toca mão na bola, tá cansadão também o camisa 10 do time do Água Vermelha, tá pregadão Josuíno. Muito, e como eles não têm costume de jogar aqui também, Marquinho, a gente sempre fala, essa grama tá alta, rapaz, chega o segundo tempo, os caras estão com a gravata pra fora aí. É, já trabalhou Jordan, recebeu no meio de dois, buscou o passe, antecipação na defesa, sai jogando Fabiano já domina, grandalhão ali, o zagueirão do time do Água Vermelha, buscou o passe na frente, buscava Fábio, antecipação na defesa, a bola vai sobrando, sobrou ali com Jefferson cortou pra lá, cortou pra cá, fica com ela, devolveu pra Marcelo devolveu novamente com Jefferson, lá pelo lado direito, vai tentar o cruzamento lá dentro da grande área, saiu o goleirão Adelso, pediu a bola, o goleirão não deu em bola, quase sobra no segundo pau com o Fábio, perigo, cara, perigo, meu irmão, já trabalhou, já recebeu, bateu o chute pro gol de Nani, a bola bateu ali, tentou o chute, a bola pegou meio que no dedo mindinho e saiu lá do outro lado, ei, Jesuíno, vida que segue, meu amigo, segue o jogo, já trabalhou ali no meu campo Patrick, trabalhou Murilo recebeu sumidão no jogo, Murilo já girou do outro lado, lá pelo lado direito o jogador, camisa no menor Murilo, é um jogador perigoso, aí um jogador como esse que joga bem, que até aqui não tá bem, na hora que saiu o primeiro gol pode deslanchar, não é Jesuíno? E tá aí ele com ela, já dominou, já cortou, tá aí, carregou pra perna esquerda, bateu pro cima do gol, Marcos. Fala, Martinha. Enquanto essa bola volta aqui pro campo, né? Deixa eu falar aqui um beijo especial pra minha querida Thaís, que eu tenho carinhosamente chamando ela de Sem Retoque, ela e pra Rafinha e o esposo dela, grande beijo. Tá com telão na sala assistindo a 104, Marcos. Boa, valeu, Thaís. E o esposo de Thaís? Rafa, valeu Thaís, show de bola, já trabalhou a bola, já domina ali no meu campo, já recebeu Cabana, ele trabalha com o Igor deixou novamente com o Jorda dominou, bateu pro gol, arriscou a bola, sobrou na defesa, vai sobrando pra Igor na entrada da grande área, bateu por cima do gol. O pessoal não tá acreditando no nosso show não, Jesuíno. Tá não, Marquinhos, tá não, mas ele pula bem, mas aquela bola do Leizinho não dava pra chegar também, não foi fácil a bola do Leizinho não, viu? Olha o time do Água Vermelha novamente. Thaísson com ela. Já trabalhou buscando a passe aqui com o Fábio. Antecipação da defesa. Já recuperação do time do Riachão. A bola vai somando com o Kaique. Kaique dominou, tentou levar. Ainda Kaique tenta fazer a proteção ali. Marcaram de perto. Aperta na marcação. É um carrapato também esse camisa número 5 do time. É o Lucas, né? É o Lucas, né? No lateral direito, aliás. Mas o camisa 5 também não para no jogo. Marca, corre pra lá, corre pra cá. O Romeu do time do Água Vermelha. Já trabalhou lá do outro lado. Já tentou fazer o giro. Guga recebe. Tá aí Guga. O garotão das verduras, já dominou lá na frente, buscou o passe, Leizinho recebeu novamente, ele vai tentar o chute, tocou pra ele, parou, impedimento marcado, já segue o jogo, Orelha tá com ela, tá aí Orelha, dominou, Orelha deixa a bola mais atrás com o Fabiano já deixa a bola ali com Marcelo faz o giro novamente com a Orelha, trabalha a bola no campo defensivo, o time do Água Vermelha, tá aí novamente o passe, Fabiano buscou, girou, Marcelo tenta o passe com a Orelha, apertado na marcação ali, tá pressionando ali a saída de bola do time do Água Vermelha, o time do Riachão, chegou novamente ali, Igor brigou por ela, sobrou Fabiano vai tentar fazer o giro, errou, tocou, mal na bola, Lucas tava na cobertura, mas chegou de qualquer maneira, Kaique toca na bola, Lucas, e a bola saiu, lateral que favorece ao time do Riachão, aqui do lado esquerdo do campo de ataque, já domina a bola, já trabalha a bola de pé em pé, já trabalhou, já recebeu Jordan domina, ainda Jordan com ela, ele olha lá dentro da grande área, olha a movimentação, ergueu a cabeça, jogador lúcido do time do Riachão, esse camisa número 11, buscou o passe, tira Fabiano de qualquer maneira, sobrou mais uma para Leizinho, já trabalhou para Jordan, levou para a perna direita, bateu para o gol, Son defendeu, fez pose o goleirão Son. Oh,
Jesuíno, defesa bonita do goleirão, Jesuíno. E agora, lembrou o Shoa, Marquinhos? O Shoa. Fala, Martinha! Marcos, quero mandar um alô especial pra minha mãe, que tá lá em casa, tá acompanhando a 104 também através do YouTube. Dona Lindmar, o Brian, Laila e Dudu também, toda a galerinha. Beijão pra toda a galera aí curtindo aí. Toda a família de Martinha. Já tentou bater o chute, pediu o pênalti ali, o pessoal diz que não, mandou o seguinte, que o braço tava colado no corpo. Olha o contra-ataque com o Fabiano. Chega de qualquer maneira. Fábio tentou puxar de contra-ataque ali, se atrapalhou, perdeu. Tá ele com ela novamente, Fábio já domina. Ele pede a movimentação aqui na frente. Já buscou o passe Jefferson. Jefferson recebeu. Tá sozinho, isoladão aqui no ataque. O time do Água Vermelha não tem aproximação aqui na parte ofensiva. Fica todo mundo aqui atrás e quando sai fica difícil pra puxada de contra-ataque, Jesuíno. Muito difícil. O Riachão tumultua ali o meio de campo. Olha, Kaique invadiu a grande área, pode pintar o segundo, rolou pra trás, atenção, pode marcar, chega Fabiano, zagueirão grandalhão, sai jogando, salva mais uma lá no sistema defensivo, pessoal gostou, aplaudiu ali no banco de reservas, Marcelo já dominou, ainda Marcelo com ela, ele carrega, o baixo olhando a camisa número 10, parou, tem jogador caído ali, o árbitro bandeirinha tá sinalizando, o árbitro parou, tem jogador pedindo atendimento ali, me parece que é Fabiano, não é isso, Jesuíno? Marquinhos, não dá pra ver não, mas parece que é o grande mesmo, Fabiano, Fabiano, porque Joilson tá por ali, eu, que é o honestamente, não número que 3. E aí, Martinha? Fala, Martinha. Um abraço. Que nosso Pedro Neto não apareceu por aí hoje, não? Apareceu. Já falei dele aqui no intervalo. Você tava sem um fone. Ele que não perde nenhuma programação da 104,9 na transmissão do campeonato. Não seria diferente, Marcos. Em nome da Prefeitura Municipal de Iguaí, Grupo Lima de Advocacia Associados, Borracharia Iguaí, MVF Net e na Lucanecas, do nosso querido Joey, que hoje tirou uma folguinha e deixou aqui o Drey com a gente. Boa, garoto. O Fabiano pediu ali substituição, Marquinhos. Substituição, portanto, pediu o Fabiano. Daqui a pouquinho vamos ver quem vai entrar. Em nome do Balneário Paraíso, viu, Marcos? Em nome do Balneário Paraíso. Um abraço, galera. Nota 10, Balneário Paraíso. Nota 10. Show de bola. Galera que não conhece ainda, olha... Realmente vale a pena, né, Martinha? Vale a pena. E vale outra, pena. Pessoal tem palavra, viu? Falou ao vivo que ia patrocinar 104 e fez isso aí. Show de bola. Balneário Paraíso. Valeu, galera. Obrigado. Já trabalha a bola no meu campo. Já recebeu. Já buscou o passe ali do outro lado, o Sérgio. Ele faz o giro com o jogador Ró. Ele dominou. O Raí, aliás. Raí dominou mais atrás ali com o Guga. Guga tentou fazer virada de jogo. Virou pra Kaique. Domina com categoria na perna esquerda. Pediu o Jordan na entrada da grande área. Ele tocou com o Patrick. Patrick já domina, já trabalha a bola, já tentou fazer o giro aqui Kaique, ele girou, Kaique aqui tentou fazer o giro, tentou novamente, devolveu para Jorda, Jorda no meio, errou o passe, forte demais, Marcelo já domina ali na meiuca para o time do Água Vermelha, ainda Marcelo pede aproximação, ninguém se aproxima, agora sim, ele sai jogando com o Fábio, Fábio tentou o passe aqui do outro lado, já buscou o passe aqui com o garotão da camisa número 13, que é José, já buscou o passe no meio, tabelinha, tenta chegar na frente, chega, briga pela bola de qualquer maneira, vai chegando, brigou ali, caiu o jogador do time do Riachão, a bola vai sobrando com o Jorda, ele já abriu, boa bola com o jogador que é Cabana, Cabana buscou o passe pra Kaique, Kaique já dominou, já passou de passagem pelo primeiro, não tem ninguém lá dentro da grande área, agora vai chegando, ele tem que voltar o jogo, antecipação da defesa, tira de qualquer maneira na defesa do time do Água Vermelha e substituição, parece que vai sair, zagueirão parece que não vai dar pra ele não, não, vai ser aqui outro jogador, tá saindo aqui o camisa 7. Número 7, nosso querido Jefferson, e entrando o camisa número 19, que é Oliveira. Tá como na sua relação aí, Jesuíno? Marquinhos, na minha nem saiu, mas é Oliveira. Oliveira, já domina do outro lado, já recebeu lá pelo lado direito, dominou, atenção, cruzamento, Raí vai jogar a bola dentro da grande área, tentou cruzamento, antecipação de Joilson, tira mais um no sistema defensivo do time do Água Vermelha, de cabeça, olha o contra-ataque perigoso, já recebeu Oliveira, ele buscou passe tentativa de jogar do outro lado, saiu o goleirão Adelson, saiu o goleirão, fica com ela, tranquilo, já tem pressa, sai jogando lá pelo lado direito no campo defensivo do time do Riachão, já recebeu Raí domina. O lateral direito do time do Riachão também bastante acionado aí, bom jogador também, o lateral direito do time do Riachão, já trabalha a bola com o Guga, Guga recebeu, já fez o passe aqui no meio, já trabalha a bola com o jogador da camisa número 44 que é Sérgio, Sérgio tocou o passe aqui com Kaique, Kaique com Jordan, Jordan recebe, levou até o meio, jogou
jogou, Patrick devolve mais atrás com o Guga novamente, Guga com ela, recebeu, busca o passe lá do outro lado, girou para Raí, Raí recebe ali no, na próxima linha do meio campo, ele já ultrapassa o setor do meio campo, já entra no campo adversário, trabalhou com Patrick, Patrick dominou, buscou o passe aqui na frente, trabalhou a bola com Cabana, Cabana abriu, boa bola para Igor, dentro da grande área, jogada perigosa, olha o cruzamento, chegou de primeira, sapo errado e a bola passou, saiu o goleirão Jô, saiu o goleirão Som, e a bola saiu da lateral, perdeu o gol ali, Kaique dentro da grande área, Jesuíno. Nossa, muito difícil perder esse gol aí, poxa vida, parece que o forte dele, a perna direita, ele tocou ali com a esquerda e a bola deu aquela espanada. Olha, Leizinho, tentou, passou, linha de fundo, invadiu a grande área, chegou o Joilson de qualquer maneira. Toca na mole, a bola saiu, é corner que favorece ao time do Riachão. Lá pelo lado esquerdo do campo de ataque, Kaique preparado para a cobrança, vai jogar a bola lá na Muvuca, vai ser autorizado. Muita gente lá dentro da grande área, ficando aqui, só Sérgio aqui no sistema defensivo e também Raí no time do Riachão. Mas também está isoladão aqui na frente, Fábio. Cruzamento para dentro da grande área, subiu de cabeça, tirou, a bola vai sobrando aqui na entrada da grande área, buscou o passe pelo lado esquerdo, recebeu Kaique, Kaique domina, marcado de perto, tentou fazer jogada individual em cima de Oliveira, carregou, olha o cruzamento para dentro da grande área, perna esquerda, cruzou, a bola vai sobrando, segundo pau, dominou, pode pintar o gol, não houve domínio, a bola sobrou novamente com o Lezinho, ele tentou colocar forte demais, garoto, aí não, meu amigo, não é assim, Lezinho, não é assim, meu amigo, bateu mal na bola, goleirão ali, tá ali, mais um jogador pedindo atendimento agora ali dentro de campo, e daqui a pouquinho, um abraço pra todos vocês. Martinha vem novamente mandando um alô pra essa galera massa. Alô, galera, é hora de se ligar no tempo e no placar. Vinte e cinco jogados, faltando 20 para terminar o jogo. E o placar do jogo? Riachão tem 1, Água Vermelha tem 0. Tá gostando, Jesuíno? Tô gostando, Marquinhos. O problema é que a Água Vermelha não vai pro ataque. Você vê quando é uma bola alçada na área. Tem dois ou três lá, só o pessoal do Vermelho do Riachão. E aqui no Riachão você vê, eles vêm numa avalanche. E agora, finalmente, eu acho que vai sair Fábio. Fábio número 4, pra entrada do número 15, Gilmar. Número 15 na minha aqui tá Kleber. Meu Deus. Tá Kleber mesmo? Kleber. Tá Kleber. Vamos lá, Kleber. Kleber, aqui, Kleber número 15. Kleber, que não é o Bambam, entrou em campo aí. Entra em campo. Já buscou o passe aqui na frente. Já domina. Já recebeu o Marcelo. Marcelo dominou. Ele tentou o passe aqui do outro lado. Forte demais, a bola saiu. Lateral que favorece ao time do Riachão. Kaique já cobrou. Já deixou a bola com o Jordan. Jordan domina. Ele buscou o passe no meio com o Patrick. Patrick recebeu. Trabalhou para Leizinho. Leizinho domina. Na perna direita ainda Leizinho. Vai fazer o giro do outro lado. Já recebe Raí. Raí dominou. Agora sim, 4 jogadores da grande área, Cabana domina na perna direita, cortou pra lá, cortou pra cá, mais atrás, recebe Lezinho, domina, vai fazer o giro, não tem ninguém, traz a bola com Patrick, Patrick dominou, abriu, boa bola com Jordan, Jordan dominou, tá no mano a mano, tá no X1, carregou pra perna direita, antecipação de Lucas, tira de qualquer maneira na defesa, vai sobrando pra contra-ataque do time do Água Vermelha, mas tá isoladão, Fábio aqui na frente, tá sozinho no meio de três, aí é difícil, meu amigo, aí é difícil, chega Sérgio, toca na bola e joga pra lateral, lateral que favorece o time do Água Vermelha, tá aí Lucas preparado para cobrança, pede aproximação, Marcelo chega próximo dele, ele pede ali, gesticula, ninguém se aproxima, trabalha com Fábio dominou, tá sozinho, recua a bola novamente com Lucas deixa o passe ali no meio, buscou o passe com Oliveira, marcação de perto, chega Jordan na recuperação, já gira lá do outro lado, já domina Igor dominou para Cabana domina com a perna direita, chega na marcação, Joilson de qualquer maneira ficou com a bola, ainda Joilson pediu falta a Cabana não se encontra no jogo, já domina, já fez o giro aqui pelo lado direito, já recebeu Lucas, ele dominou, pediu lá do outro lado, abriu boa bola no meio campo, já recebeu ali no meu campo, é Nani, ele fez o giro do outro lado, já domina, já sai jogando, já busca lá com Orelha, lá pelo lado esquerdo, Orelha já trabalha a bola com Marcelo tentou domínio, chegou o Leizinho, aperta na marcação, ainda Marcelo girou pra lá, girou pra cá, tá sozinho no meu campo, tá brigando, o garoto da camisa número 10, trabalhou, recebeu, olha o time do Água Vermelha, bateu pro gol, Adelso domina, o goleirão segurou firme, o goleirão tranquilo, o goleirão Adelso no meio do gol, dominou, já sai jogando, segurou com as mãos e já sai jogando lá do outro lado, sai jogando para o time do Riachão, já domina Guga já deixa a bola no sistema defensivo com Patrick não, deixou ali pro goleiro Adelso, agora sim com Patrick recebe, ainda Patrick com ela, pede aproximação, gesticula, Sérgio se apresenta, todo mundo do mesmo lado, ele busca o passe aqui com Kaique domina, tá próximo dele aqui também o outro garotão da camisa, número 21, o outro Kaique tá aqui próximo também, já fez o giro do outro lado, tá aí Cabana com ela, Cabana buscou o passe, mais um passe errado de Cabana, e a bola vai sobrando no meio campo, já girou, repito, é um bom jogador, joga muito
muita bola, mas realmente tá muito mal no jogo de hoje. No jogo passado, até que no segundo tempo jogou bem, mas nesse jogo tá irreconhecível o camisa número 9 do time do Riachão. Já trabalha Leizinho, Leizinho já domina na perna direita, ainda Leizinho pede aproximação, já girou do outro lado, ainda Leizinho com ela, já domina, já traz pra dentro, parece que vem substituição, aí vai entrar o garotão da camisa número 27, Natan, no time do Riachão. Provavelmente vai sair o nosso querido, provavelmente vai sair Cabana, né? Vamos ver ali, 27, sai o 7, Leizinho. Sai o Leizinho, o autor do gol. Entra Natan, camisa 27, sai Leizinho, já saiu lá do outro lado, tá aí dentro de campo Leizinho, boa partida de Leizinho, fez o gol, se movimentou bem. E tá saindo provavelmente por cansaço. Já tentou o passe aqui do outro lado. Antecipação na defesa do time do Água Vermelha. Já busca o passe aqui na frente. Não tem ninguém, tá sozinho. Fábio vai saindo. Sérgio faz a proteção, deixa a bola sair. Lateral que favorece ao time do Riachão. Preparado pra cobrança, Kaique. Aqui o número 98 no campo defensivo. Quase que no meu campo do time do Riachão. Tá aí Patrick com ela. Já passou pelo primeiro. Ainda Patrick carregou, levou até o meio, girou. Trouxe a bola pro meio. Chega dois na marcação. Gira pra lá, gira pra cá. Opa! Vai pintar cartãozinho ali, Oliveira. Que isso? Isso, meu irmão, que isso, deu ali meio que um chute de um lado do pé e toma cartão amarelo. Patrick reclamou e o árbitro Wagner estava em cima do lance, aplica cartão amarelo nele. Tá aí Patrick, tá aí Kaique com ela, ele buscou o passe na frente, antecipação de Romeu, a bola vai sobrando, dominou Marcelo, buscou o passe lá na frente com o Fábio. Fábio já domina, ainda Fábio, tá sozinho, tá marcado pro Sérgio. Fábio girou para um lado, girou pro outro, pede aproximação, agora sim, chegou Oliveira novamente, atrás a bola aqui com Marcelo carregou a bola para dentro, na perna direita, vai sobrando no meio com Romeu, apertado ali, Romeu girou para lá, girou para cá. Tenta o passe para Fábio. Fábio domina no meu campo. Apertado na marcação. Recuperação do time do Riachão. Tá aí Kaique com ela. Ele carregou. Levou. Vai levando pelo lado esquerdo. Já passou pelo primeiro. Já tentou passar pelo segundo. Opa! Parou. É falta. Diz que deu um carrinho na bola. Mas foi não, né, Jesuíno? Foi falta, Jesuíno. Não foi não. Deu no pé do jogador. Não chegou na canela, não. Mas foi no pé do jogador. É falta. Kaique Cruz é o camisa número 98 e Kaique o camisa número 21 do time do Riachão. Então a falta, portanto, em cima de Kaique. Kaique Cruz está aqui, é o lateral esquerdo do time do Riachão, mas está distante da bola. Daí ele pega bem na bola, mas aí está mais para quem é destro, né, Jesuíno? Sim, com certeza. Ou se for para bater direto, um perninha direito aí cai bem. Se não, é assim, tipo tentar jogar. Petkovic, agora, né? Pela altura dele, poderia estar lá dentro da área para tentar o cabeçada, né? Mas pelo que eu estou vendo, vai tentar o chute para o gol ali. Jordan, camisa número 11, Igor também está próximo da bola. Chegou Raí também, pediu a bola com as mãos na cintura ali. Muita gente se apresentou para a cobrança. Vamos ver quem vai ficar ali. Kaique está revoltado porque ele não chutou essa. Está aqui gesticulando para o banco, está conversando. Não ficou satisfeito, não. Kaique Cruz, camisa número 98, já preparado o Jordan pra cobrança, vai jogar a bola, eu acho que ele vai meter direto lá no segundo pau, ele vai tentar ali cobrir o nosso goleirão Son. Mas o Natan, camisa 27, Marquinhos, é muito alto, tá lá. É, preparado pra cobrança, vai jogar a bola, eu acho que ele vai bater direto, Jesus, eu acho que ele vai tentar o chute pro gol, ele não vai cruzar não, ele vai tentar tá, o chute tá pro gol. Tá com cara. Raí também, mas tá com cara que vai ficar pra Jordan. Atenção, o árbitro conversa demais ali, o pessoal tá conversando muito, o árbitro tá com paciência, conversa dali, conversa daqui, tenta ali ver mais uma vez o posicionamento da barreira, que tá muito próximo, na minha opinião, mas o arbitragem vai autorizar. Atenção, boa arbitragem daqui, tranquilo, a arbitragem, o time de arbitragem tá muito bem no jogo, jogo sem problemas pro arbitragem também, não é Jesuíno? Tá tranquilo, eu não entendi aquele bate-papo dele ali com o Nando dentro da área. Ele nem tá na barreira, tá lá na frente, cara. Eu não entendi nada. E eu não entendi agora a mudança de posicionamento da bola, que realmente a falta foi lá onde estava a bola. E ele colocou a bola mais para dentro aqui, lá pelo lado esquerdo. E agora já dificultou um pouco pro chute direto ao gol, mas mesmo assim, o pessoal ainda tá ali firme na bola. Jordan preparado. Tem muita gente lá do time do Riachão dentro da grande área. Guga lá, Guga gosta de entrar no segundo pau de surpresa, o camisa número 20. Fica esperto com o Guga que ele faz a movimentação e entra lá no segundo pau. Atenção, partiu pra bola, deixou. Correu Jordan, autorizado, partiu pra bola, caminhou, bateu ali direto pro gol. O goleirão Sodomi defendeu. A bola dentro da grande área, vai somando com o Igor. Ele prefere ficar com o corner. É corner que favorece o time do Riachão. Fala, Jesus. No jogo passado, o Orlando Sem Terra fez um golaço quase dali, Marquinhos. Só que ele pegou o canto direito lá no ângulo, cara. Que golaço. Golaço, portanto. Zagueirão. O zagueirão Orlando, é isso? Isso mesmo. Vai ser cobrado o corner, jogado lá dentro da grande área. A arbitragem parou mais uma vez.
Camisa 19. Bom tava bom demais. O nosso, né? Oliveira já tá ali, já tem cartão amarelo, já tomou a segunda, terceira reclamação ali do árbitro. Já jogou, Jordan buscou dentro da grande área, subiu, tira de cabeça de qualquer maneira o Bacholinha Romeu. A bola vai chamando no meio campo com o Fábio. Fábio já deixou com o Marcelo. Chega de qualquer maneira. Opa! Parou. Atropelado. A arbitragem marcou, chegou de qualquer maneira ali, caiu, atropelou. E a arbitragem deu falta. Falta que favorece ao time do Água Vermelha aqui no campo defensivo. 33 minutos do segundo tempo. Faltando 12 minutos para terminar o jogo. 12 minutos para terminar. O Riachão vence, placarzinho magro. 1-0 vence o time do Riachão. Esperávamos mais do time do Riachão. Pelo primeiro jogo, mesmo com os desfalques, dava para ser um pouquinho, dar um pouquinho mais de gás nesse jogo. Não dava não, José? Com certeza, Marquinhos. Eu estava esperando, sei lá, um... Você, Marquinhos? Olha a tentativa de chegada lá dentro da defesa, mas já tira a Guga de qualquer maneira. Tira a Guga, tenta sair jogando. Opa, deram uma pegada ali no meu campo. O árbitro deu vantagem, mandou seguir. Tá aí, Jordan recebeu. Ele vai buscar o passe dele na grande área com Cabana. Chega na antecipação na defesa. Tira Joilson, já joga do outro lado com a orelha. Parou, tem jogador caído, vai atendimento. Fala, Martinha! Oi, Marcos. Pedro respondeu a sua pergunta. Ele falou que tá lá de Vitória da Conquista, tá ligadinho na 104. Deixa eu mandar um abraço também pra Landim, pra Batata, que estão ligados aqui na 104,9. E toda essa galerinha, manda um beijo especial pro pai de Juca Tigre, né, seu Leirino, que tá sempre ligado, Marcos, aqui na 104, em nome da Prefeitura Municipal de Iguaí, patrocinador aqui do nosso campeonato. Beleza, garoto. Quebra abraço, meu amigo Sil. Alô, Sil. Meu amigo Sil do Riachão. Não vi Sil por aqui hoje. Kirley, eu vi, mas Sil deve estar lá com o nosso secretário Salatiel. Um abraço pra vocês, garotos. Um abraço pra Sil. É, pra toda a família aí curtindo, ouvindo a nossa transmissão direto aí da casa do nosso amigo Sil. Um abraço pra todos vocês, a nossa atleta, recuperação do joelho, que se Deus quiser, logo logo estará disputando novamente as competições. Alô, Luísa, se prepare, que logo logo quero ver você disputando as Olimpíadas, que você tem talento pra isso. Olha o passe buscando na entrada da grande área, tentativa de jogar um abraço pra dona Olga também, todo mundo que tá curtindo. Alô, Izzy! Beijo, Izzy. Izzy que é flamenguista fanática, filha de Salatiel. Já tentou o corte, já fez o giro do outro lado, já brigou pela bola, a bola vai sobrando, já domina no meio, Igor, buscou o passe aqui do outro lado aqui com o Patrick, deixa a bola sair, deixa a bola passar, Kaique, já dominou, já deixou pra Kaique Cruz, ele vai levando, ainda Kaique Cruz vai tentar o cruzamento pra dentro da grande área, a bola pisou, pisa na bola, trabalha a bola mais atrás, já recebeu o Jordan, Jordan tá em tudo quanto é lugar do campo, impressionante, onde tá a bola, tá esse camisa 11 do time do Riachão, tá aí ele com ela novamente, ele já domina, já buscou o passe, Jordan fez o giro, lá do outro lado com o Igor, Igor já deu devolveu para Jordan, tá ele já ali pela meiuca, ele buscou, abriu um bolão sensacional dentro da grande área, antecipação, chegou na defesa e cortou, joga a bola para fora, Kleber, e a bola saiu. Impressionante, Jesuíno, o que corre esse camisa 11, tá em todos os lugares do campo, Jesuíno. Sensacional, cara. É incrível. Ele me lembra assim, a correria para lá e para cá, aquele Elivelto, você lembra de Elivelto, Marquinhos? Lembro, jogou no São Paulo. Sim. Lembro, sim, pontinha esquerda, veloz, habilidoso, ia para cima. As características parecidas, realmente. Já trabalhou o Romeu, busca o passe aqui na frente. Tentativa de jogada. Já trabalhou, chegou o Guga. Já brigou por ela, a bola vai sobrando. Chega Nani, de qualquer maneira, na recuperação. Trabalha no meio campo do time do Água Vermelha. Faz o passe do outro lado, tocou mal na bola. Né? A bola vai sobrando pra Cabana. Cabana dominou, tem a oportunidade. Girou pra Catição. Kaique dentro da grande área, dominou, vai marcar. Colocou por cima do gol. Quase o segundo gol do Riachão. Aos 37 minutos. Na segunda etapa, é garoto, faltando 8 minutos para terminar o jogo. Não sei aí quantos minutos de acréscimo o árbitro vai dar nesse jogo de hoje. Vamos aguardar, mas não tem que dar muita coisa, não, né, Jesuíno? Até aqui tá, não teve muitas paradas, não, assim, para ficar muito tempo a bola parada, não é? 2 minutos no máximo. E tá bom demais, né, José? Tá bom demais. Aqui pra nós, tá bom demais, garoto. Tá bom demais. Vamos lá, meu amigo. É falta ali no meio campo. Realmente o jogo, nível técnico, caiu muito, mas muito no segundo tempo. Tá muito, começou muito bem, né, Marquinhos? Começou até. Tempo. Eu achei que realmente ia melhorar, mas realmente deu uma queda, não caiu. Realmente com o cansaço do pessoal, a queda aconteceu aí. A bola vai sobrando na entrada da grande área, recebeu ali, Oliveira dominou, ele tentou fazer o giro, chega de qualquer maneira, Guga. É bom zagueiro esse camisa 20 do time do Riachão. É um jogador que, segundo nós temos informações, que não era zagueiro, é um jogador de meio campo, veio pra zaga na Copa Intervale e olha, é um jogador firme, tranquilo, seguro, jogador que sempre faz boas partidas, ele nunca é irregular no jogo, é sempre bem regular.
o camisa é bem regular, o camisa 20 do time do Riachão, que mais uma vez aqui faz uma boa partida na defesa, Jesuíno. Muito bom, Marquinhos. É, o Riachão tem uns jogadores individualmente muito bem, muito bom, aliás. No outro jogo aqui, a gente não tinha nem o que falar, né, Marquinhos? Porque todo mundo jogou bem. Agora, nesse jogo aqui, tirando o Jordan, esses caras aí que já não tem jogo ruim pra eles. Olha, com você, olha a virada de bola, falou em Jordan, virou um bolão aqui pelo lado esquerdo. Já recebeu Kaique Cruz, trabalha a bola com Kaique. Kaique domina, ainda Kaique pisa na bola, perde aproximação. Kaique Cruz recebeu mais atrás, vai buscar o passe lá do outro lado. Gira completamente o jogo. Gira com o Guga. Guga tá lá no campo de ataque, já trabalhou a bola com o Raí. Raí vai chegar na linha de fundo, tá sozinho, lateral direito. Pedalou pra lá, pedalou pra cá, pede aproximação, abriu boa bola com Cabana, Cabana devolveu novamente lá na linha de fundo, Raí cruzou, no segundo pau vai subir de cabeça, saiu o goleirão Sonho e defendeu. O goleirão tem pressa, ele já busca o campo de ataque, valeu Robertão, já busca o campo de ataque, já dominou, Kaique Cruz, já trabalha a bola com o Igor, Igor domina, ele traz a bola até o meio, trabalhou com o Patrick, Patrick recebe, já começa lá mais atrás com Guga, Guga já domina, ultrapassa o meio campo, ele pede aproximação, já buscou aqui na frente, com Cabana, Cabana tentou uma jogada, perdeu ali na entrada grande área, olha a puxada de contra-ataque, mas não tem ninguém, subiu o Sérgio de cabeça, briga pra lá, briga pra cá, bola vai sobrando no meio com o Patrick, Patrick já dominou, já passou pelo primeiro de passagem, já abriu aqui do outro lado, novamente com o Igor, Igor recebe na perna direita, trabalha no meio campo, chega na marcação, atrapalhado pelo árbitro ali, deu um drible no árbitro, no adversário, o garotão da camisa número 21, ele deu um drible ali no jogador, no árbitro, no time adversário, Kaique, já tentou do outro lado, já recebeu. Aliás, o garoto da camisa número 27, não o 21, né, meu amigo? Garoto da camisa número 27, Natan. Já tentou fazer o passe do outro lado. Marcado de pressa, Jordan. Já tá lá do lado direito, Jordan. Tomou uma pegada, caiu ali. É falta em cima dele. É falta que favorece ao time do Riachão. Alô, galera. É hora de se ligar no tempo e no placar. ...40 minutos jogados, faltando 5 para terminar o jogo. E o placar, Riachão, tem 1, Água Vermelha tem 0. É falta lá pelo lado direito pro time do Riachão. Agora não tem pressa, mais duas substituições aqui. Vai entrar o camisa número 17, Gustavo, e também o camisa, olha, joga lá dentro da grande área, 19. E também o camisa número 19, Gabriel, né? Aqui tá Gabriel. Camisa número 19, não é isso? Confere, isso, Jesuíno? Confere. Não sei se tá errado aqui com a súmula aqui. Não, mas tá certo, Marcelo. Certo, tá cara? Certo. Tá, vamos lá, meu amigo. A substituição saindo Raí, camisa número 2. Raí tá saindo aqui. Boa partida, tranquila também a partida de Raí. Não teve muito trabalho, mas quando teve, quando precisou, ele jogou bem. Sim, Marcão, o Riachão também não teve muito trabalho, né? Analisando friamente. Gabriel no lugar trabalho. De Raí. E vai entrar agora o número 17, Gustavo, sair para a saída de Cabana. Número 9, Cabana. Não vai sair satisfeito lá do outro lado, não. Cabana vai ali, é realmente mais uma partida que Cabana não conseguiu mostrar o futebol que, repito, que ele tem. É bom jogador, joga muito bem, mas até aqui, com exceção do segundo tempo do jogo passado, que jogou razoavelmente, não conseguiu estrear ainda no Campeonato de Guaí. Já trabalhou a bola, mas grandes jogadores aparecem em momentos importantes. Vem aí o mata-mata, o Riachão já está classificado, e eu tenho certeza que Cabana vai mostrar o futebol. Já trabalhou, já recebeu dentro da grande área, antecipação na defesa, bate daqui, bate dali, espirra de um lado, espirra do outro, vai sobrando com a orelha, orelha já tenta ali, do outro lado ele corta pra dentro, sai jogando no meio, buscou o passe, tocou mal na bola, Patrick recebeu, ainda Patrick com ela, outro motorzinho no meio campo do time do Riachão, Patrick, aí Jordan recebeu, melhor jogador em campo aqui, na minha opinião, camisa 11, Jordan, mais uma vez, já tinha sido no jogo passado, e mais uma vez, o melhor jogador em campo, camisa 11 do time do Riachão, e é falta que favorece o time do Riachão, é falta perigosa na entrada da grande área, pode pintar o segundo gol, agora sim, meu amigo, agora sim, tá ali Kaique Cruz, ele tem um petardo na perna esquerda, ele pega muito bem na bola, se essa bola quicar ali antes do goleiro ali, campo molhado, do jeito que ele pega na bola, sei não, não sei se ele vai partir pro abraço, não. Campo e bola molhada, né? É. É, campo e bola molhada. Tá aí o goleirão Son orientando a barreira. Pediu ali a barreira. 1, 2, 3, 4 jogadores até aqui. Mais alguns ali na entrada da grande área. Pessoal, pode esquecer que ele vai mandar o sapato pro gol. Ele vai bater pro gol. Partiu pra bola. Autorizado, caminhou, atirou, bateu pro gol!
Não, ela quicou no gramado, mas o goleirão tava esperto, Jesuíno. O goleirão tava ligado na armadilha dele, Jesuíno. Sim, com certeza. Ele chutou direitinho, como tem que chutar mesmo. Agora, com esse campo molhado, a bola molhada, ela tem que quicar na frente, mas o goleiro tava esperto, Marquinhos. 43 minutos. 5 minutos, meu amigo. 5 minutos de acréscimo da árbitro ali. Iremos a 50 minutos, portanto. Já trabalhou a bola na entrada da grande área, Patrick. Já deixou mais atrás com o goleiro Adelson. Ele ali, o goleirão, sai jogando, busca girada do outro aqui com o Kaique Cruz. Kaique dominou na perna esquerda, pelo lado esquerdo, lateral esquerdo hoje do time do Riachão. Ainda Kaique trouxe a bola até o meio, passou pelo primeiro, passou pelo segundo, carregou, devolveu pra Jordan. Jordan recebe, já tá aqui do lado esquerdo de ataque, já domina com o Patrick. Patrick pisa na bola, busca o passe ali na frente, buscou com o Igor. Igor domina mais atrás, conversa o jogo com o Sérgio. Sérgio tenta fazer o giro do outro lado, já trabalha a bola lá pelo lado direito, já recebeu, vai tentar o cruzamento ali pra dentro da grande área. Tentativa de jogada de Gabriel, chegou ali na entrada da área, pediu a falta, arbitragem mandou seguir, disse que não houve nada, antecipação na defesa com Romeu, tá aí Romeu com ela, já buscou o passe, 5 minutinhos de acréscimo, chega de qualquer maneira, Oliveira buscou desviar de cabeça, a bola vai sobrando aqui, pelo lado esquerdo com Jordan, Jordan novamente com a bola, o tempo todo com a bola, camisa número 11 do time do Riachão, já trabalhou com Patrick, trabalhou pra Jordan, recebeu, vai marcar, atenção, tirou pro gol, bateu pra fora do goleiro, merecia fazer o dele, o Jesuíno. Merecia mesmo, Marquinhos. Agora 5 minutos, Água Vermelha não tem que reclamar de tempo, né, de acréscimo, porque tem tempo, né? 5 minutos é muito tempo, dá pra empatar esse jogo. 5 minutos, portanto, é muito tempo, Jesuíno, é tempo pra Dedéu, mas assim, o grande problema, Jesuíno, é que o time do Água Vermelha não tá conseguindo chegar no ataque, tá isolado ali na frente, Oliveira sozinho, Marcelo já pregou também, o camisa 10 tava cansadão, porque jogou, correu o tempo todo no meio campo. É difícil você empatar o jogo desse jeito que o Água Vermelha está jogando, com muita gente atrás e na frente, olha, 2 contra 1, 2, 3, 4 contra 5 defensores do time do Riachão, Jesuíno. Não dá nem para lançar a bola, não, parece que não tem centroavante. E agora tentou um chute lá do meio da rua. É só se for uma fatalidade, né? O goleirão Adelson olhou. Tem até aquela desviada. O goleirão Adelson olhou para ele com cara feia. Daí não, meu amigo. Tá tirando. Daí não, tá tirando onda com a cara do goleirão Adelson, que só olhou e deixou a bola sair. Tiro de meta, vai ser cobrado. O goleirão Adelson já trabalha a bola na defesa, já deixa a bola Patrick. Patrick recebe. Olha, Patrick faz o giro aqui do outro lado com... Já recebeu aqui na defesa do time do Riachão, trabalhou, tá aí Kaique Cruz, recebeu, tentou, busca o passe no meio, vai sobrando com o Jordan. Jordan já abriu, boa bola aqui na frente, busca o passe aqui pelo lado esquerdo com o Gustavo. Gustavo tentou devolução, chega de qualquer maneira, corta no sistema defensivo do time do Água Vermelha, busca o passe na frente com o Fábio. Fábio já domina, ainda Fábio com ela, carregou a bola até o meio, já tentou o passe do outro lado, antecipação de Kaique, como eu falei há alguns minutos atrás, o outro motorzinho do meio campo ali, Patrick, do time do Riachão, já trabalhou, aí recebeu, atenção, pisou na bola, tentou fazer o giro pra lá, tentou fazer o giro pra cá, opa, caiu ali. Sentiu. Parece que é Natan que tá caído lá do outro lado, Jesuíno. Isso. Natan tá caído ali, entrou já no segundo tempo. Parece que sentiu ali, não sei se foi câimbra, meu amigo. É inusitado, no mínimo. Já trabalhou mão no rosto ali do jogador. Romeu não, tá caído, menina bola. Outro jogador com câimbra ali no meio campo do time. Romeu também correu muito, Romeu, o camisa 5 do time do Água Vermelha. Tá pedindo atendimento e o que dói. E o que dói a tal da câimbra não é brincadeira, meu amigo. Agora sim, o árbitro parou o jogo pra ser atendido. Martinha! Fala, minha querida. Falando por aqui, Marcos, em nome do Grupo Lima de Advocacia Associados, Borracharia Iguaí, Balneário Paraíso, MVF Net, na Lucanecas, Marcos. Lembrando que amanhã também tem transmissão, viu, gente? Tem Marta Novas, meu amigo. Amanhã Jesus tem Alves. Marta Novas. Oh. Cheguei. Tô ganhando até vinheta. Você tá já. Pedro Araújo? É, Marta, cheguei. O Marcos, Pedro Neto falou assim, ó, Água Vermelha é fraca, Riachão tá praticamente classificado. Não, já tá classificado. Já, não, já tá, né? Classificado, já. Ô Marcos, você tem já lista já das pessoas, dos times, na verdade, né, que já estão classificados, quem são? Até aqui, por enquanto, garantido mesmo na próxima fase, só o Riachão, que já fez o seu último jogo aí na primeira fase, 6 pontos, primeiro lugar no grupo, e joga o pepino aí para o time do Juventus. E a Juventus é o seguinte, agora com esse placar, se terminar do jeito que tem, a Juventus tem que ganhar o jogo
para buscar a segunda colocação e de cara, provavelmente, porque futebol tudo pode acontecer, enfrentar o Bairro Novo já nas quartas de finais no mata-mata. É um jogo que ninguém queria já de cara, esse jogo de duas grandes equipes, de dois times que são favoritos a conquistar o campeonato ao lado do Riachão, ao lado de Ibiporanga e outras equipes que não estrearam ainda na competição, mas provavelmente já vão se enfrentar já na próxima fase, o time do Juventus, se conseguir a classificação, contra o Barro Novo, que provavelmente vai ser o primeiro colocado do seu grupo. Mas como eu falei, provavelmente, porque ainda tem um jogo do Bairro Novo, e futebol, meu amigo, não adianta ter nome, tem que ser dentro de campo. Tudo pode acontecer. Tudo pode acontecer. Pedro, olha, né? O lançamento para dentro da grande área, recebeu o Jordan, ele vai bater pro gol! Um balaço! Pro gol! Jordan, camisa número 11, ele merece mais do que ninguém, o que jogou de bola, o que correu o tempo todo, merecido o final do jogo, um balaço de perna direita no ângulo esquerdo do goleirão, Son. Aos 48 minutos, amplia o placar. E agora tá lá. Riachão tem 2. Água Vermelha tem 0. E agora já muda. Agora já a Juventus já joga pelo empate, porque fez um gol. Não tomou, e até aqui o time do... da Água Vermelha não fez gol ainda no time do Riachão. Então, portanto, o Água Vermelha vai ter que vencer o time da Juventus se quiser se classificar para a próxima fase. Meu amigo, que golaço, Jesuíno! Que golaço, Marquinho. Valeu do melhor jogador em campo. E detalhe, hein? Furou a rede, cara. É, meu amigo, furou a rede. E furou mesmo. Aqui é o buraco. Daqui dá pra ver, Jesuíno. Tá vendo lá, Jesuíno, o buraco da rede lá? Tô vendo. Que um petardo de perna direita de Jorda. Merecido o gol do camisa número 11. Já busca a bola no campo de ataque. O time do Água Vermelha. Oliveira já trabalha a bola. Já buscou o passe. Antecipação na defesa. Sai jogando. Gabriel buscou o passe na frente. Abriu o golão sensacional pra cá. Pra o jogador Kaique dentro da grande área. Ele tentou fazer o giro. Buscou o passe no meio. Igor recebeu. Dominou na perna direita, Jordan vai passar pedindo passe, ainda Igor demorou, tocou pra Jordan lá pelo lado esquerdo, lá pelo lado direito, Jordan domina, se aproxima dele, já recebeu, já tentou fazer o giro, Patrick pede ali que o jogador abra lá do outro lado pra ele ter opção de passe, ainda Patrick cortou pra dentro, ficou com a bola, já girou, já recebeu, atenção, Nathan domina, busca o passe lá do outro lado com Jordan recebe na entrada grande área, antes de passou na defesa, corta, 49, 50 minutos jogados, vai terminar, vai acabar o jogo, 50 minutos. O árbitro já olhou o seu relógio ali, se aproxima do meio campo, vai acabar o jogo, o arbitragem gosta de acabar quando vê um chutão de lá pra cá, ele olhou o relógio ainda, não terminou ainda, a bola sai jogando aqui com o jogador que é Kaique Cruz, ele busca o passe na frente, o árbitro tá ali no meio campo, tá gostando do jogo, professor, já abriu lá dentro da grande área, vai sair o goleirão Som, saiu na antecipação, ficou com ela, coça a bola pra dentro da grande área, tá o goleirão Som, vai carregando do outro lado de qualquer maneira, o árbitro quer jogo, 50 minutos e 30 segundos do segundo tempo, vai terminar, vai acabar, o Riachão garante a primeira colocação do campeonato, o Riachão vai aí, vai com tudo para a próxima fase, primeiro colocado de um grupo difícil que tinha a Juventus no clássico de abertura da competição, venceu por 3-1, e agora vence o jogo por 2-0, é corner lá do outro lado, é corner lá pelo lado esquerdo do campo de ataque para o time do Água Vermelha, 51 minutos, um minuto além do tempo que o Arthur disse que ia dar, 51 minutos, já cobrado, já dominou, vai jogar a bola na Mufuca lá dentro da grande área, jogou no segundo pau, o goleirão Adel sobe, observou, a bola vai saindo, saiu, a arbitragem parece, não, ainda segue o jogo, tá ali tranquilo, segue o jogo, não. Será quer que saber de acabar atrás? O jogo, será que tem problema no cronômetro dele, meu amigo? 51 minutos, ele autoriza a cobrança do tiro de meta, olhou novamente o cronômetro, vai terminar, vai acabar o jogo, aqui no estádio Pedrão, já trabalhando na defesa, já gira pra lá, já gira pra cá, vai se aproximando do meu campo, já olhou ali, já tentou o lançamento pro lado esquerdo,
já dominou, Gabriel domina na perna esquerda, busca o passe aqui na frente com o Kaique, Kaique dominou, vai tentar levar, passou Gabriel, Kaique trouxe a bola para dentro, levou para a perna direita, vai buscar o chute, marcado de perto por Lucas, passou para o primeiro, passou para o segundo, atenção, busca o passe do outro lado, antecipação de Orelha, o árbitro gostou do jogo, 52 minutos do segundo tempo, 52 ali, cada 5 já deu 7, já trabalhou a bola ali no meio campo, já tentou fazer o giro, já busca o passe lá na frente, já sai jogando, briga de qualquer maneira, pressionado, já domina, busca o passe na frente, o relógio do professor deu problema aí, meu amigo, o relógio do professor deu problema, tá aí, olha mais uma vez pro seu cronômetro, vai terminar o jogo, ainda não, o homem quer jogo, o homem tá gostando do jogo, meu amigo, vai ser cobrado, já cobrou a bola no meu campo, se aproxima ali do meu campo, o árbitro Wagner deixa o jogo seguir, a bola vai sobando lá pelo outro lado, parou, é falta, 52 minutos e 30 segundos pra quem andar só 5, professor, seu relógio, olha o relógio, professor, o relógio tá atrasado do professor, é falta ali, tá lá no meio campo, já vai ser, já jogou, já domina com a perna esquerda lá pelo campo de ataque o jogador que é a Orelha, ele vai começar aqui atrás, o árbitro vem, tá aí aos 52 minutos e 40 segundos, termina o jogo aqui no estádio Pedrão, o Riachão vence o jogo, Jesus não vai lá embaixo, bater um papo com o destaque do jogo, o nosso Jordan camisa número 11, e também com o Patrick também tá por ali, outro jogador que é destaque, final de jogo aqui no estádio Pedrão, o Riachão vence o jogo, 2-0 em cima do Água Vermelha, fala Martinha, tem alguém pra mandar um abraço pra gente já encerrar quando Jesus termina as entrevistas lá, tem alguém aí pra gente mandar um abraço pros nossos patrocinadores, pra essa galera massa, Jesus já tá com ele ali, Martinha, segura aí Martinha, fala Jesuíno! Chega aí, ô Marquinho, tô com o Jordan aqui, cara. O destaque do jogo. Dá pra botar um retorno nele aí, não? Tá me ouvindo, Marquinho? Bota um retorno nele aí, tô ouvindo. Vou tentar colocar o retorno aqui nele. Ô Jordan, Marquinho, quer te fazer uma pergunta. Você tá conseguindo? Fala aí, Marquinho, você consegue, se ele consegue te ouvir? Beleza, garoto. Cara, só quero dar os parabéns, mais uma grande atuação sua aqui no estádio, no primeiro jogo contra a equipe da Juventus. Na minha opinião, peraí, você... Peraí. Eu queria te dar os parabéns, que no primeiro jogo contra a equipe da Juventus aqui, na minha opinião, você já tinha sido o melhor jogador em campo, e hoje, mais uma vez, foi, na minha opinião, novamente o melhor jogador em campo. Estou impressionado, se movimenta o tempo todo. Eu estava aquele jogador importante para o time, que talvez não apareça muito para a torcida, mas é fundamental para a equipe, onde a bola está, você não se esconde do jogo, e fez mais uma grande atuação. E eu dizia aqui na minha narração durante o jogo, que você merecia ser premiado com um gol, e no finalzinho saiu o seu gol. Parabéns por mais uma grande atuação. Primeiramente agradecer a Deus essa infinita oportunidade, momento de desfrutar o que a gente trabalhou e também fico muito grato pelas palavras, pelo reconhecimento da rádio de Iguaí, da imprensa, é fruto de muito trabalho, a dedicação durante a semana para a gente pôr em prática da melhor forma possível para poder agradar o time e sair com resultado positivo e fico muito grato pelas palavras. Que Deus abençoe e que possamos desfrutar mais e mais aqui no estádio de Iguaí, esse belo campeonato. Para mim, o melhor campo, estádio, na verdade estádio, o melhor estádio da região, Conquista, Itabuna, Poções, primeira linha. E é muito bom. Muito obrigado e desde já, Deus abençoe, viu? Valeu, garoto, parabéns. Jogou muito mais uma vez. Não tem torcida para ninguém, né? Fala, José, vai. Então, Marquinhos, a gente não tem torcida, mas a gente tava torcendo para você fazer o gol. Tava eu e o Marquinhos ali, tipo assim, cornetando, né? E aí, quando saiu o gol, a gente ficou feliz, porque a gente gosta de ver um bom futebol. E você hoje representou mesmo aqui, Iguaí. Caramba, cara, que golaço também, furou a rede. Aquele clássico, né? Furou a rede. Mas foi bom, parabéns, eu te dou os parabéns também, viu? Eu fico muito agradecido a Deus, porque toda vez que eu consigo jogar bem e fazer o gol, é minha comemoração histórica. Faço o L do meu filho, apronto para Deus com a mão direita e faço o L, aponto para Deus com a esquerda e faço o L com a direita, porque quando minha esposa estava na gestação foi muita aprovação, meu filho quase não nasceu, mas para honra e glória de Deus, ele veio ao mundo, o nome do meu filho é Jorge Luca, aí eu faço o L e apronto para Deus para agradecer, está nas minhas orações sempre e buscando colocar em prática no campo. Alacano, né? Alacano, mas Cano tem dois, né? Tem um casal, é 2L agora. Nada impede que tenha um casal também. Pronto. Se for da vontade de Deus, vou fazer o L duplo agora. Valeu, garoto, parabéns mais uma vez. Show de bola. Ô Marcos. Ah, Jesus, não fala, valeu, Martinha. Pedro Neto falou assim, ele vai ser um dos melhores do campeonato, Marquinhos.
É, com certeza. Com certeza absoluta. Chega mais, Jansa, pra gente finalizar a nossa transmissão por aqui. Eu vou finalizar aqui de minha parte, vou passar pra Marquinhos. Só falar aqui pra você, Marcos. Nós começamos com 926 e agora nós temos 934 inscritos no nosso amanhã canal. Amanhã vamos bater 1000, se Deus quiser. Será, Marcos? Vamos bater. Pedro Neto amanhã falou tem Martinha. Marta Nova, cheguei. Cheguei. Tô por aqui. Chega pra cá. Cheguei, Marcos. Fala aí. Se legal, despeça, gente, nossa galerinha. Quero deixar um abração a todos vocês mais uma vez. Obrigado pelo carinho. Obrigado por ter acompanhado a nossa transmissão aqui neste dia quente. Começou quente, depois deu uma temperatura, deu uma amenizada. Ficou legal. Obrigado mais uma vez. Deus abençoe a todos vocês que estão aí do outro lado curtindo as nossas transmissões. Agora através também do nosso canal no YouTube. Um abraço aos nossos patrocinadores. Sem vocês nós não estaríamos aqui. Obrigadão à Prefeitura Municipal de Iguaí, ao Balneário Oliveira, a nossa... Paraíso. Perdão. Balneário Paraíso, ao nosso amigo Genário e... Isso. MVF Net, na Lucanecas e Grupo Lima de Advocacia. Joe, tá no chinelinho hoje, mas substituto foi a altura, viu, Joe? Fica tranquilo, meu irmão. Drey Marques, olha o nome do cara, rapaz. Drey Marques, muito bem. Um abraço pra vocês, gente. Fique com Deus, saúde e paz. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Fui! Isso aí, Marquinhos. Um grande abraço a todos. Um grande abraço, Marta, Andrei. Rubens Vídeo ali presente. Valeu, Rubens. Marquinho, você é 10. E um abraço a todos de casa, no YouTube, pela rádio. E graças a Deus fizemos uma boa transmissão. Eu acho que sim. Gente, obrigado, Marta. É com você, querida. Amanhã é você e não abre. E você. Você e você, você e eu. É isso aí, gente. Muito obrigada a todos. Muito obrigada, Papai do Céu, por mais um dia permitido, por mais um jogo, né? Por todas essas equipes, essa galerinha que tá voltando pra casa aí, que Papai do Céu os leve, né, em paz e que tenha mais jogo. Em nome da Prefeitura Municipal de Iguaí, né? Nosso prefeito Rony, como falou aqui, né? O nosso estádio é um dos melhores dessa região. Então, eu quero agradecer muito a todos vocês. Grupo Lima de Advocacia Associados, Borracharigo aí, MVF Net na Lucanecas. E é claro, sem essa galerinha, né? Sem os nossos ouvintes, sem os nossos radio-ouvintes e assistentes, nós não chegaríamos até onde nós chegamos. Então, contamos com vocês, continue ligado na 104, porque amanhã, às 15h30, tem mais jogão pra você. Valeu, Rubem Vídeo! Tamo por cá, juntinho, essa parceria que deu certo, viu, gente? Beijo no coração de cada um de vocês e até amanhã. Tchau, tchau!